Boa noite, o Sport Lisboa Benfica tem eleições marcadas para os órgãos sociais para o próximo sábado, dia 9 de outubro. Como sabe, há duas listas candidatas. Esta noite aqui na BTV temos os dois homens que se propõem a liderar o clube eh, nos próximos quatro anos, na lista a, a, Rui Costa, e na lista B, Francisco Benitas. Este debate, eh, recorde, foi organizado com o entendimento de ambas as candidaturas e vai ter hora e meia. Eh, vão ser feitas perguntas sobre vários temas relacionados eh, com o clube e cada candidato vai ter no máximo dois minutos para responder a cada uma dessas perguntas. O tempo vai ser eh, contabilizado. Para que haja possibilidades iguais dos dois candidatos se dirigirem aos sócios do Sport Lisboa e Benfica. Há pouco, em sorteio, ficou definido que Francisco Minetas vai fazer, responder primeiro às perguntas e, dando assim o pontapé de partida para este debate, Rui Costa vai encerrar o debate aqui na BTV. Ficou ainda definido que, no final, os dois candidatos vão ter a oportunidade de colocar duas perguntas. Um ao outro. Boa noite a ambos. Uh, vou começar uh, o debate então com Francisco Benítez. A primeira pergunta que vou colocar a ambos é, é como se sabe o Sporting de Benfica tem estado envolvido uh, há algum tempo em processos judiciais. O que propõe uh, o que propõe o Francisco Benítez para que esta realidade deixe de existir no clube? Olídio, oh, antes, antes de avançar para aí, deixe-me só uh, dizer que foi que é um prazer estar aqui uh, na BTV e que é uma oportunidade de estarmos aqui hoje. E prestar este enorme serviço ao Benfica 21 anos depois. Foi graças a uma luta insistente dos sócios, objetivamente com liderados pelo movimento Servir o Benfica, e este momento democrático que voltou a ser possível passado deste tempo, nós devemos estar gratos e orgulhosos de estar aqui, porque estamos a fazer realmente um momento histórico, quer para o Benfica, quer para a BTV. Portanto, relativamente ao que me diz, nós estamos aqui porque o presidente da época, Uh, do Benfica, o ex-presidente foi preso. Caso isso não tivesse acontecido, nós não estávamos aqui uh, a conversar. E isso uh, e foi preso e deixa-me dizer, é importante lembrarmos isto, abuso de confiança, burla agravada falsificação, fraude fiscal e branqueamento de capitais são crimes muito graves para uh, o Benfica o Benfica é que é feito de gente humilde gente trabalhadora, gente que, a quem devemos respeitar o dinheiro e que não foi feito isso e, uh, e o que me assusta a mim é que ele diz que não assinou sozinho. Luís Filipe Vieira diz que não assinou sozinho, que há mais gente envolvida. E, portanto, estes casos podem voltar a acontecer. E, e o que eu vejo é que uh, pessoas como, por exemplo, Domingos Soares de Oliveira e uh, Miguel Moreira, que estão implicados uh, também, um, ao contrário do Luís Filipe Vieira, que muito bem abandonou o... o, o o, o, o clube e Paulo Gonçalves, que também abandonou o clube, estas duas pessoas continuam cá e Ricosta diz que vão fazer parte da lista deles. Isto assusta-me. O que é que nós apresentamos para alterar estas situações? Limitação de mandatos, isso eu creio que estamos de acordo. Há uma diferença, o Ricosta acha que são três ou quatro mandatos, eu acho que são dois. dois em oito anos conseguimos fazer tudo no limite de três. Um portal de transparência onde esteja uh, perfeitamente identificado em termos de compras de, de, de jogadores o, o é, quanto é que custou o jogador, uh, quando é que começou o contrato, quando é que termina o contrato, quem é que foram todos os agentes que entraram e quanto é que cada um ganhou, quanto é que um jogador custou ao Benfica. Os sócios, o Benfica é dos sócios, os sócios têm que saber exatamente quanto é que custam estes negócios. E finalmente. Uma coisa que para mim é muito importante e é um ponto de honra é quando for eleito, os órgãos sociais da minha lista vão entregar uma declaração patrimonial ao Conselho Fiscal para saber exatamente quando entramos aqui quais são o nosso património. Porque, os, felizmente, na minha lista, nós, não precisamos, nós precisamos do Benfica para viver, mas não precisamos do Benfica para comer e queremos provar isso. Ricardo, o que é que propõe para o Benfica deixar de estar envolvido neste tipo de, de situações? Bom, antes de mais, saudar os benfiquistas que têm a oportunidade de ouvir aqui os dois candidatos. A debater sobre o clube e a, a tentar a, a meter em cima da mesa as propostas que têm para, para o futuro do Benfica. Entramos no debate a falar já do passado, é inevitável que assim seja. Uh, há processos que estão em curso e, portanto, ninguém pode fugir deles. Esteja, a partir do dia 9, esteja eu nesta posição ou esteja sou Benítez, vamos ter que lidar com eles, isto é, é um dado adquirido. Mas para já o Benfica não foi acusado de nada, até hoje o Benfica não foi acusado de nada. Eu sou o Luís Oliveira, saiu do Benfica, eh, por questões pessoais do, relativamente aos processos que estão em curso, são, são questões pessoais e não questões do Benfica. E relativamente aos outros dois elementos que foram aqui falados, eu disse que contava com Domingos Soares de Oliveira, eh, até à presunção de inocência toda a gente tem a oportunidade de se poder defender e até agora ninguém foi acusado de nada. Por outro lado, eh, já falámos aqui também de, de, daquilo que é para fazer para, para, para resolver estes problemas e como eu disse esteja quem estiver nesta posição, vai ter que assumir a responsabilidade de lidar com estes processos. Uh, aquilo que nós queremos, aquilo que eu quero e creio que o Soberanista também quer, é que daqui para a frente acabem os processos no Benfica ou que acabem as dúvidas no Benfica. Para isso é preciso muita coisa, muito mais do que aquilo que foi acabado aqui de dizer, até porque essa situação do regulamento de transferências e por aí fora, esse portal já existe, esse portal existe na Federação, portanto qualquer um pode consultar isso. Há que fazer mais manobras para que toda a gente esteja clarificada sobre aquilo que é a vida do clube. Temos variedíssimas medidas para fazer, desde logo, e eu acho que isto iremos falar quando for a altura do futebol, mas é muito mais pertinente que as pessoas nos ouçam a nós próprios, explicar a cada janela de mercado o que é que foi feito, o que é que deixou de ser feito, e essa é uma pretensão minha, que não a fiz no dia 1 de setembro, tinha planeado para fazer isso no dia 1 de setembro, mas não o fiz precisamente para não parecer campanha eleitoral, uma vez que nesse mesmo dia, foram anunciadas as eleições e, portanto, não quis estar a usufruir desse espaço, não dando asa que se pudesse pensar que fosse uma, uma campanha eleitoral. Mas o que tem que acontecer, efetivamente, é que os, os nossos sócios, os nossos adeptos, tenham plena consciência de todas as manobras que existem no Benfica. Isso vai envolver a proximidade com os sócios, vai envolver uma série de medidas que ponham os sócios de novo com a paixão e com o carisma que nós temos de, de Benfica. Uh, e, portanto, essa será uma das medidas a ser efetuadas relativamente àquilo que está para trás, até o Benfica ser acusado de alguma coisa, não vou man manifestar sobre isso. Uh, outra, outra pergunta, uh, ambos defendem uma auditoria forense ao universo do Sport Lisboa-Benfica, por que motivo, Ricardo? Porque há processos em curso e, portanto, o Benfica já está a fazer uma auditoria forense aos processos que estão em curso. E, e, e além do mais, deixem-me dizer que o Benfica anualmente é auditado, o Benfica não é uma... todas as empresas do clube são auditadas anualmente. E eu estou na disponibilidade de fazer todas as auditorias necessárias para esclarecer tudo aquilo que está internamente e para esclarecer, acima de tudo, porque essa é a parte que me preocupa mais e essa é a parte que me prende mais a este, a este, a este projeto: é que os adeptos do Benfica, os nossos sócios, tenham plena consciência daquilo que está a ser feito internamente. E, portanto, esta proximidade que eu quero com os adeptos envolve essencialmente isso: que as pessoas venham assistir aos seus jogos, às suas equipas, às modalidades, ao futebol profissional, orgulhosos do clube que têm quer dentro, quer fora do campo. Francisco bonitas, eh, em relação à auditoria forense, é, quais são os motivos? É, é, acho interessante hum, dizer, o, o, o candidato da lista A dizer que já começou a, lista, <coughs> a auditoria forense uh, e não ter informado os sócios disso. Quer dizer, nunca ninguém soube que ia, que ia começar a auditoria forense, nem quem é que fez, quem é que está a fazer, nem quando é que começou, nem quando é que termina, nem como é que está a pensar a apresentar aos sócios os resultados de, disso. Dessa auditoria e, portanto, enfim, mais uma vez, nas costas dos não. sócios a, a fazer coisas e que eu acho que devia ter, ter sido dito, independentemente da campanha eleitoral, como, como, como estava a dizer, não fazer coisas agora com a, com a desculpa da campanha eleitoral, enfim, não acho que isso seja muito, muito bem. Nós o que queremos é fazer uma auditoria forense, não é assado, SAD, porque nós a SAD, sabemos que é auditada a todos os tempos, todos os anos em termos contabilísticos. O que nós queremos é uma auditoria forense a todo o grupo a SAD, Benfica, SGPS, todo o grupo. Sobretudo ao, ao nível dos atos de gestão. Quais foram os atos de gestão que foram, foram feitos e, e, e ver, perceber se há ou não ali indícios de ilegalidade, de crime, para poder de uma vez por todas explicar aos sócios do Benfica o que é que se passou nestas últimas duas décadas. E acho estranho, sinceramente, que não que, que, há 13 anos que está aqui, não é ainda nunca tenha tido esta, esta ideia, nunca tenha vindo dizer, sim, eu acho coisas estranhas que aqui estão hum, ou coisas que tenho visto que não estão bem. E gostava de explicar, porque enfim, todos nós sabemos que o Rui Costa, uh, enquanto jogador, era um homem com uma visão de jogo enorme, mas depois, agora, parece que, como gestor, deixou de ver uh, tudo. E, portanto, parecia-lhe tudo bem, uh, acha que está tudo igual. Uh, e, portanto, aí nós queremos, ob objetivamente, uh, fazer essa auditoria uh, com o um compromisso de, de ser um, uma, uma empresa uh, reconhecida uh, pelo mercado. Uh, normalmente estrangeira, que, que tenha pouca relação com o Benfica, tenha pouca é, relação é claro, com o Benfica, nenhum... porque, porque isso dá independência, e depois, lá está, marcar uma Assembleia Geral Extraordinária e apresentar os resultados dessa auditoria forense, para de uma vez por todas nós conseguimos arrumar a casa e dizer aos benfiquistas como é que a casa estava. O Costa, quer responder? Responde na medida que eh, não me de responder. a auditoria, a auditoria foi, foi anunciada por mim, não foi por mais ninguém. Acabou de dizer porque é que eu não anunciei a auditoria. A auditoria foi, foi anunciada por mim não por mais ninguém. Não sou por mais ninguém, senão por mim. Essa é a primeira, é a primeira razão. A segunda razão, a auditoria externa é para ser feita e não para esconder aos sócios, nem para esconder sequer às entidades que vão ter que depois, no final desta história toda, eh, ver a auditoria, a auditoria forense que nós fizemos e analisá-la. E, portanto, eu espero, e é esse o nosso intuito, que ela esteja feita e esteja pronta no final de outubro. E relativamente aos 13 anos que eu aqui estou... Uh, volto a dizer aquilo que eu disse anteriormente, que até agora o Benfica não foi acusado de nada, de, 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 relativamente de nada, e os processos que estão em curso neste momento, neste momento não têm a ver com o Benfica, mas sim com o Luís Filipe Vieira, e têm a ver com algo fora do Benfica, não com algo que se passou dentro do Benfica. E portanto, a minha visão de jogo dentro do campo não é diferente dela de, de fora do campo, mas não posso saber uh, coisas que não, não têm implicação, não, de implicação direta com aquilo que foi a vida do dia a dia do Benfica. Isso são coisas completamente diferentes e podemos repetir isso como quisermos, mas a realidade é esta, que o processo é que nós estamos a falar. O processo é que nós estamos a falar. De claro. Luís, do Luís Vieira. onde Cartão é que está o processo do Luís Felipe Vieira implicado com o Benfica, se não, e isto, e voltamos a dizer aquilo de, volto a dizer aquilo que disse há pouco. Até agora não está acusado de nada e esperemos por ele e sobretudo pelo Benfica que não haja acusações. Mas há-vê-las, elas são fora do âmbito do Benfica. E não dentro do âmbito do Benfica. Francisco Anitas, quer responder? Eu quero, quero dizer, porque assim, não basta nós estarmos aqui preocupados se vai haver crime, se não vai haver crime, se vai ser condenado, se é. não vai ser condenado. O facto de um ex-presidente do Benfica ter arrastado o Benfica para as páginas dos jornais... É e ser é demasiado mau. Quer dizer, não, não, não pode haver qualquer tipo de desculpa para que isso aconteça. O Benfica é um clube respeitável, de gente respeitável, de gente honrada. Nós não, não precisa desse tipo de publicidade. E essa publicidade tem que terminar o mais depressa Com possível. Com toda a certeza. Além disso, Com toda a certeza. O, o, e além disso, o que lhe acabo dizer, é, é, vamos ver, eu não estou a dizer que, que você não, não, não fez a auditorial, não está a fazer. O que eu estou a dizer é que, antes de a fazer, deveria ter informado os sócios. Quem é que ia fazer? Para as coisas serem. Você falou em transparência. Certo? Devia ter dito e aos sócios, mesmo, eu vou fazer isto, vou fazer isto com esta empresa, vou fazer, é, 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 vai começar aqui, vai começar acolá e termina ali. E a seguir, vou apresentar aos sócios. Quer dizer, dá a sensação, Você senhor não dizer nada, dá a sensação. Se os resultados forem bons, eu digo. Se os resultados não forem bons, eu calmo. É a sensação que dá porque não, não pode... ninguém começa uma coisa o, sem, o, sem avisar, é só isso. O, que o que Benítez, não lhe pode dar uma sensação do género quando eu anuncio a auditoria? E, Portanto, uma vez que a, que a anuncio e ela não está terminada, não lhe pode dar uma sensação do género. Isso é nós estarmos aqui a jogar toda a bola à segunda-feira, mas isso não, não existe. Se eu é. anunciar a auditoria é porque vou finalizá-la. Só não e, Portanto, porque é que não, não anunciou quando começou? Porque isto é para ser feito. Tudo não bem. é para ser, não é para ser propaganda. Isto é para ser feito e está a ser feito uma auditoria Ainda florence, bem. dentro de, dentro daquilo que todos nós queremos que seja feito de maneira a que se resolvem estes problemas. E como disse anteriormente, estes problemas têm que ser resolvidos. E qualquer um de nós ou outra pessoa que esteja no nosso lugar vai ter que assumir estas responsabilidades. É vamos avançar. Nós queremos, é, só que, vamos nós avançar queremos o tema é que após é... isto, o que eu quero, o que eu pretendo, é que após isto não haja mais processos do Benfica, que as paragonas do Benfica sejam aquelas que foram no final de agosto com, com os títulos do Benfica, com as vitórias do Benfica. Esse é aquilo que nós queremos todos. E portanto, eu também me sinto uma pessoa honrada, também nasci neste clube e não perca honra nunca para servir este clube. Muito bem. Vamos mudar de tema a propósito do sistema de governação da, da Sociedade Anormal Desportiva da Benfica SAD. Uh, o que é que propõe a Francisco Benítez em termos de perfil de administração, o número de administradores? Exatamente. É Começando, uh, nós aqui temos, uh, como já disse, nós queremos alterar substancialmente a SAD, uh, a composição da SAD. Uh, nós hoje em dia o que temos é, são cinco administradores em que uh, só o candidato ali da lista A é que percebe realmente futebol. E, este, e a SAD uh, é uma empresa que vive de futebol. E, portanto, nós temos toda a necessidade de colocar na SAD mais gente que perceba de futebol. E é isso que vamos fazer. Vamos colocar na SAD, no mínimo, mais dois a três uh, administradores, portanto, ficar com três administradores que dominem perfeitamente o negócio do futebol. Tem que ser pessoas credíveis, competentes, com provas dadas ao nível do futebol e, acima de tudo, que sejam benfiquistas. Eu não vou tolerar. No meu caso, não vou tolerar na SAD, nem na SAD, nem nos órgãos sociais, pessoas que não sejam benfiquistas. É um ponto de honra para mim e, e faço questão uh, disso. A partir daí, um, estas pessoas vão. Criar um plano estratégico para o futebol, que hoje em dia também não existe. Um plano estratégico onde é definido claramente qual é que é o objetivo onde nós queremos estar dentro de 8 anos, 10 anos. E uh, vão-me apresentar esse, esse, esse plano. Esse plano, à partida, vai ter uma estrutura que é composta por um diretor desportivo, por um team manager, por um responsável pelo scouting e por um responsável pela, pela, pelo futebol de formação. Uma coisa muito importante dentro daquilo que, eu, que, que, que hoje em dia é feito é que, comigo, os administradores da SAD só vão receber os seus prémios quando, e aqui vou dizer, quando houver resultados desportivos e, não é o, é e financeiros. Portanto, um e outro. Caso isso não aconteça, não terão prémios. Rui em relação ao sistema de governação da SAD, uh, o que é que propõe em termos de perfil de administradores uh, e número de, de administradores? eu vejo que do, do lado da lista B há uma panóplia de gente a perceber o futebol e uma panóplia de gente a decidir o futebol. O que aconselho vivamente é que isso não seja feito porque senão podem se confundir. O futebol é uma área muito restrita, não é escondida de ninguém, mas é uma área onde muitas opiniões. Isso, isso é mais uma comissão quase para o futebol do que, do, do que uma, uma estrutura de futebol. Ouvi falar num diretor desportivo, não ouvi falar num diretor-geral. Não sei se conhecem a diferença ou não entre um diretor desportivo e um diretor-geral. Ouvi falar de administradores só para o futebol. Uh, haverá alguém que depois vá gerir tudo isto? Creio eu que sim. Da nossa parte, uh, esta administração do, do Benfica uh, tirou o Benfica da situação que tirou há uns bons, uns bons anos atrás. Deu ao Benfica a potência financeira e desportiva que é hoje, ou devolveu ao Benfica, não deu, devolveu ao Benfica a potência desportiva e financeira que é hoje. É uma referência mundial em termos de gestão. Estarei eu na SAD enquanto responsável pelo futebol, estarei uma estrutura eh, responsável perto da equipa que tem dado os seus frutos este ano com o, que o trabalho que foi desenvolvido. Temos as coisas bem delineadas. Não é verdade que não há uma estratégia desportiva para o Benfica, isso é completamente falso. Não é verdade, porque caso contrário não se ganhavam cinco campeonatos em oito anos. É completamente falso isso. Parece que agora tudo aquilo que foi feito foi mal feito, mas não é verdade. Há coisas a melhorar, evidentemente que há. E onde eu vou ter papel fundamental, impondo as minhas ideias e aquilo que eu, que eu acho que seja importante neste momento para o projeto do Benfica. Até porque há uma série de regras que vão mudar no futebol europeu, desde as transferências aos empréstimos e por aí fora, e portanto é preciso, essencialmente, que quem esteja à frente do futebol tenha conhecimentos daquilo que está a dizer. E portanto, repito, o clube será sempre o tentor da SAD, a estratégia do clube passará sempre pela direção do, do clube, Uh, com um organigrama que tem uh, feito aquilo que tem feito ao, ao longo dos anos, como eu disse anteriormente, para devolver ao Benfica aquilo que perdeu há muitos anos atrás. Tem uma Comissão Executiva uh, que escuta aquilo que são as ideias do clube e uh, seja lá e de que maneira for, é garantidamente que o clube nunca perderá o controle da SAD, seja ele no dia a dia do clube, seja ele com investimentos, com investidores, com aquilo que seja, será sempre uma premissa minha que o clube nunca perderá. Uh, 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 a mais-valia da Isso é uma coisa que fica aqui bem claro uh, e vou aguardar então para saber quem é que uh, vai gerir o futebol do Benfica caso a lista B ganhe, porque até aqui não ouvi. Re, quero replicar, Queria, queria, uh, queria, queria perguntar ao Rui se realmente há, há, há esse plano, é que eu não consigo ver a estratégia, não consigo ver os objetivos. Aqui até hoje ainda não disse quais são os objetivos que estão definidos. Para, para, o, para os próximos quatro anos. Uh, diz que vai ver o que é que consegue fazer, não, não pode prometer nada. Portanto, isso, não, isso seguramente não que é, que é um objetivo, não é uma estratégia. Mas é poder. fazer o que se pode, não é? É fazer o que se pode. E, portanto, além disso, eu também confesso-lhe, não sou um apologista de gestões unipessoais. Uh, Estar-me a dizer que basta eu para, para decidir e eu percebe futebol não, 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 e, portanto, mais ninguém não, não, faz não, nada. Mal, nós já tivemos cá um senhor que também dizia a mesma não, coisa, não, não, que percebia, tu, não, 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 percebia não, não, tudo não, menos de bola. Não, não, e, portanto, e depois deu o resultado. Não, eu, eu gosto de trabalhar em equipa. Tenho, mal, pessoas, tenho pessoas que, uh, que Tenho pessoas que, que têm conhecimento de futebol, têm provas dadas ao nível de futebol e é com essas pessoas que eu quero trabalhar em equipa. Eu, eu aposto em equipas, não aposto numa pessoa. Certo. Uh, e, portanto, também, se nós fôssemos ver uh, nos, desde, o seu, desde, desde que iniciou o seu mandato, o, enfim, os resultados também não são por aí além, portanto, a sua estratégia também não é nada por aí além, que não, em termos de campeonatos, perdeu metade dos que ganhou, perdeu metade dos que cá está, portanto, em 13 anos ganhou, perdeu 7, portanto, veja, também não é uma, não é uma não. estratégia por aí além. E por isso acho que é preferível nós apostarmos em equipas, ouvir várias, ter várias ideias, ter várias, várias pessoas a contribuírem para um plano de estratégia com objetivos definidos, saber exatamente onde é que queremos chegar. E, e, e caminhámos para lá. Não dizer, eu não posso prometer nada, eu não sei o que é que vou fazer e assim. Bom, pois digamos posso? só que, vou-lhe só emendar aí uns, uns quantos números. Então, Dos 13 anos que eu estou à frente do clube, tive 11 com a equipa principal. 11 anos com a equipa principal e, e conquistámos seis títulos. Não vou dizer que os títulos têm a minha responsabilidade, mas também têm o meu dedo, não tem só o dedo daqueles que o, o Benfica perdeu. Anos. Não tem só aqueles que o Benfica perdeu. Este é, é, é o primeiro número que eu, uh, que eu lhe acabo de alterar. Seguidamente, em relação à estratégia para, para o clube que diz que não, não temos estratégia nenhuma e que fala de perder metade dos campeonatos, eu não sei quantas décadas tem que recuar para voltar a ter esses campeonatos na mesma década. Eu já tenho muitos anos. Hoje eu também tenho. Pronto, eu sabe sabe, também sabe tenho. que nas, nas minhas décadas ganhámos muitos campeonatos. Pronto, então recuar lá e veja lá que década, em, em parte é que parte está esta década em termos de títulos para os o, o Fóruns Benfica e veja se, se os números que você acabou de dizer são corretos. Estão completamente, estão completamente errados. Para além do mais. Gostava que, já falou aí variedíssimas vezes das pessoas que vão estar na SAD para o futebol, eu gostava de saber quem são. Eu, e quero que todos os benficistas, estão à espera de saber quem são, uma vez que está a prometer tanta coisa para o futebol do Benfica, parece-me difícil que as pessoas possam ir votar no dia 11. Se dia calhar, 11. sim, porque se vai anunciar essas pessoas só no dia 11... Não, vou anunciar no, no, eu, eu anuncio no dia 10, foi o que eu disse. Pronto, então no dia 10 não me parece que as pessoas vão votar no dia 11, ou vão passar um cheque em branco para as pessoas que estão a anunciar para o futebol que, não, não se, que ninguém sabe quem são. São benf... Já sabemos que são benfiquistas, que entendem de futebol, que são três pessoas, mas não sabemos quem são. Não sabemos quem então, são. Então está a pedir aos benfiquistas que lhe passem um cheque em branco, uma vez que o futebol é o corbiso do clube, está a pedir às pessoas que lhe passem um cheque em branco em relação às pessoas que vão, vão gerir o futebol. E eu nunca disse que ia gerir o futebol sozinho. sabe ah, Não, senhor. Não, senhor, nunca disse que ia gerir o futebol sozinho. Está o que a eu disse é que há uma resposta. diferença entre uma administração só, por, só com elementos de futebol e uma, e uma comissão para o futebol. E eu não disse que ia gerir o futebol sozinho, porque eu, eu, a minha vida também foi o futebol e, portanto, sempre trabalhei em grupo. Sempre trabalhei em grupo e agora não é diferente. E, portanto, eu, estarei, eu terei uma equipa, uma equipa, quer na SAD, quer na, quer na direção do clube, que me vão auxiliar e que me vão apoiar em tudo. Aquilo que seja os destinos do Benfica, seja lá para o futebol, seja lá para as normalidades, seja lá para qualquer área. E, portanto, não farei nada sozinho neste clube, o clube não é meu, a empresa não é minha, e estarei acompanhado de pessoas, e por isso eu vou escolher as pessoas e estou a escolher as pessoas que me possam auxiliar em cada área do clube. Assim será no futebol também. Só que no futebol, na administração da SAD, há uma pessoa lá dentro que se chama Rui Costa, que é ligada ao futebol. Não significa que outras não tenham conhecimento de futebol, mas que não seja uma comissão do futebol. Porque é porque a, SAB, a SAD gera também, gera também a área financeira e, portanto, não pode ser só elementos do futebol a estar numa administração da SAD. Isso não existe, isso é uma coisa que não existe. E, portanto, não vale a pena estarmos aqui a falar de coisas que não existem e, sobretudo, não vale a pena estarmos aqui a falar de coisas que, no fundo, é um bem de nada. Porque nós estamos aqui a referir quem é que vai para o futebol, quem é que vai para a SAD e, e portanto, estamos aqui a pedir que nos passem um cheque em branco para aquilo que vem nas eleições. Eu anuncio. Os, os nomes a dia 10, quando as eleições são a dia 9. Costa, no temos, no que que avançar, clube. temos que avançar, recordo só que nesta altura o Recosta tem mais dois minutos uh, da palavra em relação a para... Francisco Benítez. Posso Costa, responder? Só. Uh, havia um tempo uh, pré-definido para, para a resposta. É que já, já uh, Eu só uh, queria vou, vou, Francisco, tem, tem, oh, que, tem tá que, que avançar. Peço desculpa. Uh, Recosta, vão realizar-se eleições daqui a dois dias uh, com o um regulamento eleitoral que ficou uh, por ratificar em Assembleia Geral uh, pelos Sócios. Que comentário é que faz esta realidade? Vai haver eleições daqui a dois dias, e como o Sr. Benitas disse no seu início de discurso, umas eleições como já não existiam há muitos anos. E não foi só o Movimento Servir o Benfica que teve mão nesse processo. Eu aceitei tudo aquilo que fosse o melhor para o clube, a maior transparência, a maior clareza, para que, no fundo, a partir do dia 9, não haja aquilo que se passou nas últimas eleições, que é reclamar por isto e reclamar por aquilo. Abri mão de tudo, abri isto é, colaborei com tudo, estando de, pleno, de plena consciência que é isto que é o que, é o, que, é o que tem que se fazer para o, para o Benfica. A possibilidade de nós estarmos aqui os dois a, a, a conversar sobre o Benfica e sobre as eleições não existe só e unicamente porque o Movimento Servir o Benfica o quis. Existe também porque eu concordei plenamente com isso. E o Sr. está aqui, pode, pode, pode ser coerente também naquilo que, que eu estou a acabar, a acabar de dizer e pode confirmar aquilo que eu estou a acabar, a acabar de dizer. E, portanto, vai haver as eleições agora de uma forma eh, democrática, eh, num regulamento eleitoral que foi feito por ambas as partes, consensual, e que as eleições decorram à Benfica, eh, com uma grande afluência, é eh, isso que nós creio que os dois eh, possamos pedir, com grande afluência, com grande benfiquismo. somos o maior clube do país, foi, foi, foram abertas todas as portas para que não haja dúvidas destas eleições, e o apelo que eu faço é esse mesmo, é que de, do dia 9, sábado, que haja uma grande afluência às urnas, numa demonstração de grande benficuísmo de toda a parte. Francisco Piritas, as eleições vão realizar-se, como há pouco eu perguntava ao Rui Costa, com o um regulamento eleitoral que ficou por ratificar na Assembleia Geral pelos Sócios. O que é que tem a dizer? O que eu tenho a dizer é, eu de retirar aqui mérito ao movimento de servir o Benfica não me parece bem, e sobretudo de retirar mérito a todos os, os, os sócios que foram à Assembleia não Geral estou a Extraordinária. Não ninguém, mas porquê é que eu lá. A, a todos os sócios que foram à Assembleia Geral Extraordinária e que, de, e que de alguma forma, e aí é que, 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 que o, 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 o candidato da lista ah, tem, tem, que, tem que perceber, é que, de alguma forma, uh, foi obrigado, não. exatamente. Ah, não, pois, claro. Não. Então, agora não é obrigado, não. quer dizer, o, o senhor chegou lá. Ao palanque e disse: Meus senhores, eu quero ratificar já este regulamento eleitoral. E para mim, as, estas coisas têm que ser ditas com clareza e com transparência. Exatamente. Sabe muito bem o que é que se passou naquela Assembleia Geral Extraordinária. Achei. E sabe muito bem que foi obrigado a ter que. que pronto, ok, eu estou sucessivo. Não, tanto não que não entrem em diálogo. Tanto foi, tanto foi que depois o, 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 o regulamento acabou por não ser ratificado porque o Presidente da Mesa da Assembleia, através de um seu Vice-Presidente, que lhe foi dizer para acabar com a Assembleia. Para o regulamento não ser ratificado. A partir daí, estou de acordo que houve abertura, mas digamos que foi uma abertura forçada, não foi uma abertura genuína, não foi algo que tivesse dito uh, livremente e que disse: eu, eu, que estou aqui há 13 anos, que também não estou de acordo, que acho que as eleições não têm sido democráticas uh, já no, nos outros anos, uh, estou aqui para que ter umas eleições democráticas e para, que o regulamento, e para que haja um regulamento eleitoral. Tanto é que a sua direção nem sequer apresentou um regulamento mas naquela o... Assembleia. Pegaram no nosso regulamento e avançaram com ele. Portanto, veja qual é que era a sua vontade em ter um regulamento eleitoral. Além disso, e já que estamos a falar de eleições, eu ainda bem que marcou as eleições para agora, porque fico muito contente, porque é sinal que o Benfica está a ganhar. E quando o Benfica está a ganhar, eu estou sempre contente. Mas eu acho que lhe teria ficado bem, quando tomou posse, definir logo uma data das eleições. Se conseguiu, se tinha o calendário à sua frente, se sabia quando é que ia fazer as eleições, dizia: as eleições vão ser no dia X. Porque isso permitiria, hoje em dia, se calhar, em vez de estarmos aqui só dois, estar aqui três ou quatro. E isso permitiria também mais discussão sobre o Benfica, mais ideias sobre o Benfica, e o Benfica sairia daqui muito melhor, com mais ideias e mais forte, do que apenas dois candidatos. Mas foram as suas opções, as, não, e eu mas, respeito. As minhas opções, As minhas opções que foi não foi ratificado o, o regulamento na, na Assembleia Geral, e, e o Sr. Benítez sabe perfeitamente porquê até porque tinha irregularidades e isso foram eliminados, não, está a dizer aqui uma coisa, que não foi, não foi ratificado, como se fosse uma coisa, fosse um dano, um dano para o clube ou para o, ou para o movimento de servir o Benfica, quando o próprio sabe que ele não era regular, quando o próprio sabe que ele tinha irregularidades, quando o próprio sabe que ia contra variedíssimas situações de, de, dos nossos regulamentos internos. Portanto, sabe perfeitamente disso, não pode estar aqui a julgar um, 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 algo que correu mal na, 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 na Assembleia Geral. Quando não podia ser sequer, por estatutos, uh, uh, feita, feita aquela situação naquele, naquele próprio dia, porque tinha, que ser, porque tinha que ser emendado. E tanto foi emendado que depois chegámos a um consenso e isso foi feito. Eu não fui obrigado a nada sobre isso. Aqui ninguém é obrigado a nada. Como nós dois não somos obrigados a estar aqui, estamos aqui. Eu, eu, eu estou aqui por benfiquismo. não estou aqui por outra razão que não benficaismo. E, portanto, está-me sempre a falar dos últimos 13 anos. Eu entrei para o Benfica, eu, entrei, eu estou como, diretor, como presidente do Benfica há três meses, não há 13 anos, há três meses. Estava e, cá. Portanto, eu estava cá, mas não tomo a decisão da Assembleia Geral se ter o regulamento ou não ter o regulamento. Eu, desde que entrei para o presidente do Benfica, a primeira premissa que eu fiz dentro do clube foi: quer tudo limpinho, quer tudo claro. É um momento muito mau para, para, na vida do, do clube. É normal que os nossos adeptos estejam preocupados com a situação do clube e, portanto, daqui para a frente, com a minha entrada aqui, eu quero que os adeptos estejam muito, por, muito perto do clube e vou dar tudo aos adeptos para estarem o mais clarificados possíveis. Portanto, essa situação que está a dizer e cada vez que eu falo parece que parece que estou a dizer, eu estou a falar em alhos e os jornalistas respondem da minha boca em bugalhos. E isso também não me parece correto aquilo que já está a fazer. Eu não disse nunca que tirava o mérito ao, ao movimento Benfica, que o nosso o Benfica. Tempo. nunca disse isso. Apenas falei, apenas falei da minha posição. Porque o Sr. Benitas inicialmente falou da movimento de mas, mas não falou da minha posição. E, portanto, a única coisa que eu fiz foi isso. Desculpa, espada, a questão que quando eu levantei dos 13 anos é que o, o senhor foi eleito certo. o ano passado. Numas eleições que não ouvi dizer que, eram, que não eram democráticas. Eu não ouvi, não ouvi uma mas, palavra sua. Mas escute, mas, mas, mas uh, isto, isto é palavra democrática. A palavra democrática agora é o tema que está em voga no Benfica. Vamos ver se aqui para a frente do dia no o Benfica tem é uma, uma fos, tradição vamos ver, democrática, ver, mesmo quando, ver, quando o ah, país ah, era ah, uma ditadura. Sabe isso? Felizmente, não felizmente, sabe? Felizmente, felizmente, para si não tem que gastar tempo a ensinar no que claro. é o Benfica, que eu estou aqui desde de de idade. Igualmente que eu até sou o que é os é oito anos de que termos é sou que baixo que é é que Concluo, por favor. Mas não precisa de mencionar o Benfica porque eu estou aqui dos meus outros eu, eu não E o Benfica já fiz muita coisa, para além de, para além de ser dirigente, já fiz muita coisa no Benfica estou, para claro, quase Estou para a falar concretamente de uma situação okay. e estávamos a, a falar de regulamento eleitoral. E o um regulamento eleitoral, se não fosse o movimento Servil o Benfica, e os sócios que garanto-lhe que está enganado. Deixa-me falar, é personalmente. Garante-lhe Vamos com calma. É porque eu nunca o ouvi assim, e você foi eleito o ano passado. Eu nunca ouvi dizer que foi eleito sem um regulamento eleitoral e que devia ter dito as eleições deviam ter um regulamento eleitoral, devia haver debates. Eu nunca ouvi dizer. Você foi eleito o ano passado. Não, quer dizer, não, não, o ano passado estava lá, foi eleito, Sim. naquela lista, não é? E, e viu, uh, uh, houve debates. Houve uh, tempos de antena. Há, como não há 20 anos, eu só ouço agora é, também. Há dois anos há que eu ouço. também. não, está enganado. Lá está anda de Há dois anos que eu também. Quando, já alguém já lhe disse para ser adsterido. Já alguém disse para ser Quando, que você de quando, de de... Você quando se candidatou de... à presidência é que nós começámos a ouvir falar do, do Sr. Benítez. Portanto, não, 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 não venha a dizer que assistimos os anos, anos gente, anteriores. Sabe, por sabe é que você vai é pouco às é Assembleias Gerais. Se fosse mais vezes às Assembleias Gerais. Peço que não entre em diálogo, cada um que espanhe as suas ideias. Não só desde que estou no Benfica vou a todas as Assembleias Gerais, como ouvi Vi na bancada muitas vezes. Pronto, da bancada. Eu nunca ouvi assim. da bancada. Eu nunca ouvi assim. por favor, conclua. Eu já concluo. Já concluiu. Muito bem, Francisco, vamos passar para o próximo tema, que tem a ver com a promoção do associativismo, uh, associativismo no, no sport Lisboa -Figa. Quais são as suas propostas? Uh, em termos do... Desculpa, mas eu tinha aqui um... Tenho aqui umas notas... Eu que esperar as notas sobre uh, o, o associativismo. Uh, no associativismo nós temos uh, várias propostas, portanto o associativismo, acima de tudo, para nós era importante uh, que aumentasse o número de, um, o número de, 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 de sócios uh, no Sport Lisboa e Benfica. Nós temos várias ideias, porque uh, há efetivamente uh, esta, esta necessidade de, de haver mais sócios no Sport Lisboa e Benfica e nós temos várias ideias, desde logo, por exemplo, cada sócio que traga outro sócio, ter um desconto de um euro mensalmente para, para, para esse, na, sua, na sua cotização durante, durante um ano. O que lhe permitiria, imagine, ao fim de 12, quer dizer, 12 sócios novos para o Benfica, ter um desconto de não, praticamente não pagar, não pagar a cota. Estas são algumas das ideias, mas também é importante para nós, em termos de, de adeptos, falar numa situação que tem a ver com o cartão de adepto. Eu tenho ouvido Uh, ali está a falar do cartão de adepto e, uh, e é algo que, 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 mais uma vez, demonstra, do de, de meu um ponto de vista, alguma passividade. Temos aqui uma situação clara. Que estamos a, está, quem está a ser prejudicado com o cartão de adepto, claramente, que é o Benfica, que é a maior a maior uh, massa adepta uh, de Portugal. E, portanto, não, não, o cartão adepto está a penalizar claramente uh, o Benfica. Nesta perspectiva, nós deveríamos ser muito mais uh, interventivos, devíamos ser muito mais ativos. Devíamos, prima desde logo, falar com a Liga, falar com a Federação para, para ver o que é que eles podem fazer para, de uma vez por todas, levar o Governo a revogar este diploma, que é um, um diploma perfeitamente inconstitucional e que deveria, desde já, ser revogado. Se... A Liga ou a Federação não, não, não quiserem tomar esse papel. Então o Benfica deve avançar. Deve avançar por o Estado em Tribunal, por ser um diploma perfeitamente inconstitucional, uh, diminuir ao máximo, diria quase que a uma cadeira, a zona dos adeptos, para, para mostrar o ridículo que é esta questão do, do cartão de adepto. E eu vejo realmente falar -se que se está a fazer algumas coisas, mas não há nada palpável, eu não vejo medida nenhuma e gostava efetivamente de, de, de que o Benfica liderasse. Que o Benfica deve liderar sempre e, portanto, gostava que o Benfica liderasse ativamente uh, esta luta contra o cartão de adepto e não estou a ver nada disso. Ricardo, a propósito desta questão do associativismo, uh, como é que se pode promover neste Eu, pode... Eu vou tentar, até porque os espectadores lá em casa não, não é o que querem ouvir, não é este, este ping-pong uh, desagradável, até porque cada vez que, que a lista B fala. Em vez de falar daquilo que pretendo para o clube, fala daquilo que eu não faço ou daquilo que eu faço. E portanto, não, eu, eu, eu vou tentar eu levar tenho... aqui um bocado o discurso no, no, no sentido que os benfiquistas querem ouvir, é aquilo que nós temos para apresentar e não aquilo que o Sr. Benítez fez ou aquilo que o Rui Costa fez. E portanto, ainda assim, sou obrigado a responder àquilo que nós estamos a fazer ou deixar de estar a fazer, porque acabei de ouvir dizer que nós não estamos a fazer nada e nós estamos há dois meses, há dois meses, a combater este cartão de adepto e o Sr. Benítez falava aqui da, da Liga e da Federação. Mas esqueceu-se da APCVD também, que é a entidade que está com este processo e que temos tido reuniões sucessivas com a APCVD. Temos tido. Eh, fizemos uma proposta de redução, pelo menos de redução da área, que já foi conseguida, espero que hoje fique finalizada, que amanhã seja carimbada, para 50% da área que está fechada. Portanto, falarmos sem saber o que é que está a ser feito ou deixar de estar a ser feito parece mais uma demagogia, parece mais um, algo que não está não está dentro daquilo que foi a concordância deste debate, mas efetivamente nós temos, temos estado muito ativos, inclusive eu tenho tido reuniões sucessivas, e disse isto na Assembleia Geral, e portanto, a lista B já sabia disto, porque eu disse na, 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 na Assembleia Geral, temos tido sucessivas reuniões com o, o, as pessoas, os, os nossos sócios, neste caso, que até têm rede de passe nas zonas que estão interditas neste momento, sucessivas reuniões, sucessivas reuniões com a APCVD, e hoje, hoje mesmo, uh, Ficou esclarecido e penso que amanhã teremos isso carimbado, se não for amanhã, será depois da amanhã, carimbado pelo menos a redução de 50% das áreas que estão fechadas. E isso vai-nos permitir eh, abrir a situação dos red passos, está toda a gente à espera deles. Eu, até mesmo por esta situação, porque temos 4 mil, 4 mil e poucos lugares fechados na, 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 nesse maldito cartão de adepto. Teremos que, que, que arranjar a solução para os mesmos que têm cartão de adepto. Vamos parar pelo jogo do, do, do Bayern de Munique a é dia 20, uh, ainda e no dia 21 serão lançados os red passes. Esta é a estratégia que nós estamos a tomar precisamente para defender todos os sócios do Benfica que têm red pass e por motivos de segurança do estádio também. Esse cartão de adepto é uma aberração. Eu tenho batido com isso e vocês têm-me ouvido falar muito sobre isso para estar aqui a dizer que eu não fiz nada sobre isso. E repito, o combate que a gente tem feito a este cartão de adepto. Envolve não só a Liga, como a Federação, como a APCVD, que é a entidade reguladora deste cartão de adepto E, portanto, isso está a ser feito, esse trabalho está a ser feito, e bem feito, dentro de uma lei do Estado que nós não podemos alterar. Francisco Benítez quer hum, eu, eu só digo, uma coisa, oh, vamos lá ver, uma coisa é você estar a fazer, outra coisa é dizer-nos o que é que está a fazer. Oh, oh, dizer oh, oh, que tem reuniões e depois nós não vemos. Sr. Mas, mas, mas... É que eu assim, oh, não consigo acabar. Uh, dizermos que tem reuniões, reuniões e depois não nos dizer. Uh, o que é que está a fazer? É, uh, primeiro não vemos resultados práticos dessas reuniões e depois também não nos informa o que é que está a fazer. Portanto, nós, deste lado, a única coisa que podemos fazer é dar ideias para o ajudar nessas reuniões e para ter i, i, ideias. E já, e já que está a falar nisso, e já que vai lançar, busca, o, o RED passa, então deixe-me, não sei se viu, nós também demos uma ideia para isso. O senhor sabe tão bem quanto eu as filas que calhar não sabe porque não não está nas filas eu estou. as filas que se faz por causa do certificado do certificado de, de vacinação. O que nós já propusemos é já que vai lançar o, o Red Pass, então que junto faça que junto o Red Pass com o respectivo certificado de vacinação para que nós não estejamos tanto tempo nas filas como, como temos estado nestes últimos jogos, que é uma coisa aberrante. E mais, se também puder juntar o certificado ao bilhete quem compra o bilhete fazer logo ali o upload do certificado quando entramos, também é fácil depois entrar. São estas coisas que nós damos de uma forma construtiva. Não leva mal, ouça, não leva mal que eu lhe esteja a dar ideias. Porque se não me diz o que é que está a fazer, eu posso lhe dar ideias, não, ou devo dar agora... ideias. Porque eu gosto sempre de construir. Certo. E é isso que eu estou a fazer. A, a, a gosta replicar. de construir, não, apenas dizer, uma pessoa que gosta de construir não parte, sempre, não parte sempre à pergunta dizendo que a pessoa não está a fazer o que deve fazer isso não é construir, disse, não sabia isso é, que é primeiro criticar fazer. e depois é construir, e portanto eu volto a dizer não é essa a minha forma de estar no Benfica não foi assim que eu fui educado no Benfica não é isto que os nossos adeptos esperam de nós e, e permitam-me que diga uma coisa eu hoje tenho uma reunião com a APCVD, tenho que anunciar antes da reunião que vou para a APCVD? Não. Parece-me parece que não, portanto eu tenho que trabalhar para o Benfica e apresentar as coisas feitas como fiz nestes três meses como tenho feito nestes três meses onde, onde assumia a liderança do clube. Isso sim, eu tenho que justificar com o trabalho aquilo que eu tenho feito nos três meses. Esta situação do cartão de adepto, que é uma aberração que não é do Benfica, é nacional, não é uma situação do Benfica, portanto é nacional, o Benfica, garanta, posso garantir aqui, até, perante as câmaras, que o Benfica tem sido dos clubes certamente mais influentes para, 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 para eliminar este, este maldito cartão de adepto. É uma, lei do, é uma coisa que foi, foi criada pelo Estado, é um cartão que foi criado pelo Estado, não depende uh, única e exclusivamente do Benfica, mas aquilo que o Benfica pode fazer para defender os seus adeptos, tem estado a fazer. E os próprios adeptos que têm lugares nesses espaços, os próprios adeptos que têm lugares nesses espaços e com o red pass, são testemunhas disso na, na, na sequência das reuniões que nós temos, tido, temos, temos realizado quase semanalmente para o efeito. E, de facto, está a causar efeito a causar efeito, porque isto já chegou à Assembleia da República, caso não saibam, já chegou à Assembleia da República, caso não saibam, a PCBD vai, vai reduzir provavelmente já de imediato a 50% essas áreas. E onde o Benfica teve papel preponderante nisto. Temos Agora, que mudar permitam, tema. permitam que, quer dizer, que eu consiga trabalhar e vou fazer uma reunião com a PCVD, tenho que fazer uma conferência de imprensa para anunciar que vou à PCVD. E é, permitam que isto não seja feito dessa maneira. Em relação às casas do Benfica, quais são uh, os projetos uh, e a visão uh, da, da lista A? As Casas do Benfica são uh, o grande braço armado do clube, são as grandes embaixadas do clube por esse mundo fora. Uh, tive a oportunidade neste período de passar por muitas delas e perceber a dinâmica que estas casas têm, a dinâmica que é o Benfica, a paixão que está espalhada por este país inteiro, e é isso que me faz estar aqui também, não é, não é exílias, não é, não é divisões do clube, é a junção do clube que me faz estar aqui. As casas do Benfica têm um papel fundamental no Benfica para além de Lisboa. Parece que às vezes o Benfica só existe em Lisboa e estas casas são as grandes embaixadas do clube. Com a situação Covid têm passado por momentos, quase todas elas momentos de dificuldade, como qualquer cidadão hoje. Ou qualquer empresa tem passado. E as casas do Benfica não, são, não estão indiferentes neste sentido. Portanto, é preciso alimentar estas casas, é preciso que, esta, que, esta, que, que as casas do Benfica cresçam cada vez mais e sejam cada vez mais sustentadas também, para que possam angariar cada vez mais adeptos, cada vez mais sócios para o clube e estejam cada vez mais perto das suas equipas também. Que é uma das coisas que nós temos, temos que pensar muito nelas. Um... A situação de, de, de remodelação da maior parte das casas já está feita, há, pro, há, há uma programação enorme. Para remodelar quase todas as casas, para chegarmos às casas 2.0, já com uma dinâmica diferente. São, muitas das casas têm atividades esportivas onde o Benfica estará representado ali, como, como tem a, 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 várias casas, uma delas é vice-campeã de, de, de futebol de praia, por exemplo, Louros. Portanto, de Louros, e portanto, a, a, muitas casas, e por onde eu passei agora, vi muita atividade de Benfica nessas casas e essas casas têm Obrigatoriamente fazer parte da história do clube, da vida do clube, e estarmos muito perto delas. Isso é ponto assente. Em relação a este tema, quais são é as propostas da lista B? Olha, eu desde logo eu não, não gosto de chamar as casas do braço armado. Uh, prefiro chamar-lhe o braço amado, porque ele realmente é onde se pratica a grande paixão do Benfiquismo, é onde se benfica todos os dias, e isso é muito importante. Ainda bem que o Rui andou por lá, uh, porque é sinal que. Que enfim, uh, andou a frequentar as casas e foi ver as casas, acho que há algum tempo já não andava por lá, e isso é bom sinal porque uh, uh, havia muitas casas que gostavam de ter visto lá e agora tiveram essa oportunidade. Mas, em relativa, mas relativamente àquilo que diz uh, sobre as casas, uh, as casas estão a passar dificuldades enormes enormes. Há muitas casas em que os próprios donos das casas é que tiveram que se comprometer com os seus patrimónios para poder fazer as remodelações que agora que está a pedir. E eles hoje em dia têm dificu muitas dificuldades em manter as casas. Hoje em dia, o Benfica, uh, e o candidato da lista fala que, que é importante uh, preservar as casas e desenvolver as casas, mas o Benfica hoje em dia olha para as casas como uma fonte de receitas e não como uma fonte de benfiquismo que é aquilo que deveria ser preservado, cultivado e motivado. E nessa perspectiva, nós temos uh, várias ideias uh, para as casas. Olha, desde logo grande parte do, de, dos sócios que frequentam as casas do Benfica não são sócios do Benfica, são sócios das casas. O candidato ali está, ainda não deu uma única ideia como é que pode alimentar as casas em termos de dinheiro, de, porque é isso que as, que as casas precisam. E então nós, nós vamos dar aqui mais uma ideia. Cada sócio novo que as casas tragam para o Benfica ficarão a receber vitaliciamente 25% dessa cotização. É perfeitamente bom, é um bom negócio porque as casas trazem para o Benfica, o Benfica tem mais sócios e devolve às casas 25% dessa cotização. É um bom negócio. Depois temos outra ideia, por exemplo, que é a central de compras. Nós temos as casas a comprarem os materiais que precisam para o seu dia-a-dia isoladamente. Não há ninguém que consiga, de alguma forma, juntar estes volumes todos, negociar com fornecedores e encontrar um bom preço para todas as casas. E baixar aí também os custos. Para as casas. Portanto, nós aqui temos ideias para aumentar as receitas e baixar os custos. E depois há mais uma questão importante, que é o facto de muitas vezes as casas serem obrigadas a ter determinados fornecedores. Quando em determinadas áreas, esses fornecedores nem sequer são consumidos na região. E, portanto, não há aqui nenhuma flexibilidade que é dada às casas para poderem, de alguma forma, mudar alguns fornecedores e as casas também sofrem muito com isso. Portanto, as casas têm que ser preservadas e, preserv e, e, e preservadas no sentido de as ajudar financeiramente porque as casas que estão a passar verdadeiramente problemas graves. Quero explicar esses, esses fornecedores vêm ao encontro daquilo que acabou de dizer que nós não fazíamos. Como? Esses fornecedores que estão em todas as eu casas. Ao de, eu respondo encontro Veio ao isso. encontro daquilo que acabou de dizer que nós não fazíamos, que era criar sinergias para ocupar todas as casas é ou para é arranjar soluções para todas as casas ao mesmo tempo. Portanto, é, é, nós dizemos o sim e o não ao mesmo tempo, mas já percebemos que, que será assim e eu não vou, não vou entrar por aí. Posso isso? Dúvida. Também pois não ouviu. Começámos outra vez a resposta. Eu começo as minhas respostas a dizer o que é que nós temos que fazer para as casas. O candidato da lista B começa, começa a dizer o que é que a lista A não faz. Mas, conti, mas podemos levar isto até a hora e meia, duas horas, eu estou... Estou pronto para isso, já tive cinco 5 horas na Assembleia Geral e, portanto, estou pronto para, para uma situação dessas também. Acontece que eu também nunca ouvi aqui, e se vamos por esse caminho, também não ouvi aqui, falou-se que é, o Benfica é dinheiro, é sócios, é, é, paga ao sócio e fica com uma, uma prestação para, para a casa, ainda não ouvi dizer como é que os leva ao estádio. Eu não ouvi dizer como é que os leva ao Estado. E, portanto, nós também temos muitas ideias para, para as casas, temos muitas coisas para fazer nas casas. E a nossa preocupação agora é estabilizá-las financeiramente estabilizá-las financeiramente, porque elas estão a passar por menos de grande dificuldade, como está todo o país, passar por menos de grande dificuldade. Estabilizar as casas, alimentar as casas de forma a que elas cresçam cada vez mais, que sejam cada vez mais numerosas. E isso é o nosso projeto, porque as casas têm sido. Ao contrário daquilo que foi acabado aqui dizer, têm sido muito apoiadas onde têm que ser apoiadas e para aquilo que é os interesses das casas em si, para continuar a apoiar o Benfica. Eu ia responder concretamente. Uh, há uma situação uh, que é completamente contrária ao que eu acabou de dizer. Eu quando falo em fornecedores, são fornecedores gerais. O que está a falar são de patrocinadores. O que acontece muitas vezes é que se faz acordos de patrocínio e depois oferece as casas quase como se fosse um bónus. A dizer, nós fazemos aqui um acordo de patrocínio e vocês ainda podem usar as casas para vender os, os vossos produtos. Não é isso que eu estou a falar. E se existe, nós sabemos que existe. O que eu estou a falar é de uh, guardanapos, papel, cadeiras, mobiliário, que, tu, que há muitas casas a comprar e que não há nenhum, não há ninguém no Benfica que se digne uh, a, a juntar esses volumes todos e a negociar com, com um determinado fornecedor para conseguir preços mais baixos nessas matérias. Mas... Mudando de assunto, uh, passamos para, para a política de, de transferências. Francisco Benítez, uh, o que é que propõe uh, relativamente a este tema em específico? olha uh, eu nesta política de transferências... Acho que nós temos andado aqui completamente a navegar à vista. Sinceramente. Hum... Um dia o, o, o responsável do scouting tem muita importância no Benfica, no outro dia deixa de ter importância no Benfica. Num dia é o treinador que diz quem é que se compra, no outro dia é o presidente que diz quem é, quem é que compra. E portanto, nesta matéria, eu acho que há aqui muita coisa a fazer e, sobretudo, nós temos que mudar aqui o paradigma. O Benfica, de uma vez por todas, tem que deixar de ser um entreposto de jogadores. O Benfica, de uma vez por todas, tem que deixar de pensar em, em só comprar os jogadores para vender. Mas tem que pensar em, em comprar jogadores para ganhar. E isso é, é essa mudança de paradigma que eu acho que tem sido feita. Uh, temos visto muitos jogadores entrar, enfim, uh, uma quantidade de 156, 158 jogadores enfim, no, nos últimos tempos, uh, e uh, muitos deles acabam por nem sequer jogar, na equipe, nem, nem um minuto na equipa principal, porque o objetivo é claramente comprar. E vender. E nós isso uh, queríamos, queríamos acabar. Queremos acabar uh, também com, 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 com a intermediação, um, já dissemos isso, a intermediação não é acabar com os agentes, é acabar com os intermediários. E está-se a rir e eu não sei porque é que está a rir, porque não, é bem, assim. Veja bem. uma coisa, qual é que é, por exemplo... Um, a mais valia que o senhor Bruno Macedo deu na intermediação que fez e que depois até acabou no, no, no cartão vermelho são intermediários que não, não têm que não vão ganhar que não vão aportar rigorosamente nada ao negócio que são apenas uh, mais um que ele está quando o Benfica tem pessoas que percebem futebol Diretores desportivos que podem fazer esse trabalho, ir comprar o jogador e não precisam de intermediários. Portanto, aí também acho que é importante, uh, é uma boa forma de nós baixarmos custos, porque depois podemos, com esse, com esse dinheiro, fazer coisas bem mais importantes no Benfica que precisamos. Relativamente a este tema, Rui Costa, qual é a visão da lista A? A visão da lista A é aquela que acabou de fazer neste mercado. Contratou sete jogadores, sete jogadores que estão a ser influentes, na, na, ou que vão, estão a ser e vão a ser influentes na equipa de, do Benfica. Um, informo que a lei do mercado este ano foi uh, aquilo que foi por questões de pandemia. Uh, tentámos e procuramos sempre que essas, essas aquisições sejam bem miradas e bem oportunas para aquilo que são os interesses da, da equipa. Foi aquilo que nós procurámos fazer este ano, desde logo com a contratação dos dois médios. Que era o mais para a neste caso para, para, para o nosso treinador, um 6 e um 8, e depois fomos à, à busca dos jogadores que nos faltavam nas variedíssimas posições para completar o plantel de forma a pôr a equipa de, no patamar que está hoje. Em relação ao facto de, do scouting um dia contar ou o não contar, o scouting conta sempre, é o scouting que anda a fazer estas, estas análises eh, constantes durante o ano inteiro para que nós possamos depois escolher. Caso, explica aqui só um bocadinho. E brevemente qual é o trabalho do scouting? O scouting não contrata jogadores, o scouting analisa jogadores. Quem contrata jogadores é a estrutura do futebol juntamente com o treinador. O scouting numa equipa serve para analisar jogadores e para meter um dossiê à frente de quem decide os vários jogadores para cada para cada posição de, que depois são escolhidos por quem realmente decide as contratações. Quando se fala do scouting tem que saber também o que é que é o scouting. E este é o papel do Scouting no Benfica, tem sido um papel preponderante, um papel efetivo e um papel que nos tem dado o contributo enorme para que nós possamos fazer as nossas escolhas. Depois compramos, não compramos, o ano passado era a questão dos 100 milhões de euros, nesses 100 milhões de euros de aquisições comprámos jogadores. Internacionais, pelas, pelas variedíssimas melhores seleções que esse mundo tem, portanto, eh, com, a, com a, aprovação, a aprovação no sentido de eh, analisados por, pelo scouting também, e depois quando se diz que um dia é o presidente, outro dia é o treinador, outro dia é preciso perceber as dinâmicas do futebol. Antes de falar de futebol, é preciso perceber as dinâmicas do futebol. Eu não posso contratar jogadores que eu gosto muito do jogador, mas que não sirvam ao meu treinador. Eu não posso contratar jogadores que o treinador quer para o clube, mas que não sirvam aos interesses do clube. E, portanto, há toda aqui uma, uma simbiose tem que ser muito bem alinhada sempre. Há aqui um triângulo, sobretudo, tem sempre sempre muito bem alinhado, de maneira que as aquisições sejam efetivas para o clube. E é isso que nós pretendemos. Com, com, com as transferências necessárias. Para fazer face aos interesses do clube. Há aqui uma outra não quero não quero usar muito mais do meu tempo, mas há aqui uma outra questão em relação com, com as saídas, que também é importante a gente discutir. É só que tenham atenção ao tempo de, de que estão a ter cada um. Uh, Francisco, quer replicar? Eu, eu quero replicar no sentido que é exatamente esse triângulo que, que acaba de dizer e essa. E essa uh, enfim, dizer que é o treinador que tem sempre importância, que, que vem encaixar naquilo que acabo de dizer. Ou seja, se nós tivermos um plano estratégico, se soubermos exatamente. Os perfis dos, dos jogadores que queremos e, e o que é que queremos fazer, não, depois não ficamos com o problema de um treinador que compra, que diz que quer seis ou sete ou oito jogadores, e que depois a seguir o treinador vai-se embora e os jogadores ficam cá e já não servem para o treinador seguinte. Porque não há plano, não há plano, não há objetivos, não há, não há um rumo a traçar. O rumo é, é sempre o navegar à vista. E é isso que nós temos visto. E, e, e diz-me que. Eu, Está-me a pegar no último ano. Bom, eu vou-lhe pegar nos últimos, nos últimos 11 anos. Está a falar de 156 jogadores, há mais que uma equipa, por ano, que nós estamos a comprar. E, portanto, isto é, um, é, um, é estar a desperdiçar tanto dinheiro, que são 527 milhões de euros aqui a desperdiçar dos jogadores. Diga, 527 milhões que se mandou fora. Não sei se mandou fora ou se não mandou fora. É é, Ora, o que eu lhe é que, digo é que, é que estamos mandar... aqui a falar que se estes 527 milhões tivessem sido aplicados como deve ser, a questão não está a ver de, de se mandar fora, não tem a ver com aplicar corretamente. E estamos a falar de jogadores que a maior parte deles não jogou na equipa do, do Benfica. E porquê? Porque lá está, o, jogador, o treinador vem, quer uns jogadores, compra-se. Depois o treinador vai-se embora e ficamos cá com os jogadores. Se houver um plano, o tal plano estratégico que lhe estou a dizer, em que os jogadores são comprados em função. Da estratégia e dos objetivos que temos, depois o treinador pode ser embora, porque os jogadores continuam a fazer falta e continuam a ser úteis. Só retificar que, mais uma vez, eu não disse aquilo que saiu dali, ou seja, eu não disse que o treinador é que conta para essa situação. Eu disse que nós temos que ir ao encontro daquilo que é o treinador e depois nós temos que ir ao encontro daquilo que queremos como treinador. Portanto, isso são coisas muito simples do futebol, é uma linguagem muito simples, não é preciso andarmos ali papéis. Não preciso estar a falar e ali papéis, papéis para dizer aquilo que, que é a essência do futebol. Portanto, eu não disse nada que o treinador é que conta. O que eu disse foi, eu não posso contratar um jogador que eu gosto, que me sirva para mim, que eu acho que ele seja muito interessante, mas que depois o treinador não meta a jogar, porque eu sei que não é as características que o treinador gosta para a equipa que está, que está a meter em campo. Portanto, o Cádiz duas, entra aí? São duas coisas completamente diferentes. Entre o Cádiz como entra o Jovic. Lembra-se do Jovic? Sim, lembro, lembro. Lembra-se do Jovic? Também não jogou no Benfica, hoje está no Real Madrid. Lembro. Exatamente. E, portanto, disse 556 milhões? Ora, para um clube que está a apresentar resultados. Milhões. milhões. Portanto, mandados à rua. Não, para um clube, para um clube que isso. em sete anos consecutivos apresentou resultados positivos na SAD. Não tem nada a ver. Agora, imagine se este é. fosse ter, ter gasto 526 milhões de euros para mandar à rua parece uma coisa muito estranha. E, portanto, diga-me, diga em quantos jogadores é que nós perdemos valor. Há aquisições que foram falhadas, como haverá sempre. E, po e posso-lhe já dizer, pode trazer, pode trazer os maiores estratégas do futebol para o Benfica, com a sua lista, que eles vão falhar alguma aquisição. Eles vão falhar várias aquisições, porque isso faz parte do, do mundo do futebol. E não faz parte do mundo do futebol propositadamente. Faz parte do mundo do futebol porque muitas vezes são, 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 são adaptações que não são, não, são bem, não são bem feitas, são adaptações dos jogadores que não se adaptam à equipa, ou não se adaptam ao país, ou não se adaptam ao clube. Outros tremem quando vêem a camisola do Benfica. Portanto, há variedíssimas situações. Se nós fôssemos por aí, há um ano atrás... Por exemplo, o, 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 o Morato era, um era um jogador fora da, da caixa também. E, portanto, e neste momento estamos todos, estamos todos, estamos todos satisfeitos, quer dizer, isto é, é, é preciso pensar porque é que muitas coisas são feitas em vez de mandarmos para o ar. É preciso pensar porque é que muitas coisas são feitas em vez de mandar, para, para, para mandar só para o ar. Está a acabar o seu tempo para, para, para mas, replicar, mas, mas, depois o Francisco terá na, na próxima oportunidade, de, de, na próxima pergunta, que tem a ver com o futebol, portanto, poderá, caso entenda, recuperar este tema. A propósito do futebol de Sport Lisboa bifica quais são os objetivos para, para este mandato? E depois gostava também. Ter a vossa opinião sobre o papel do clube no futebol nacional, relações com as instituições do Futebol Nacional, a Federação, a Liga e já agora com os rivais. Ninguém pode estar numa posição destas e não pensar num clube como estes e não pensar que não tem que liderar o futebol nacional. Portanto, é esse, esse é o principal objetivo do clube, esse é o principal objetivo de quem está nesta posição, recuperar a liderança do Futebol Nacional. Há dois anos não somos campeões, e disse há pouco, nós, em, cinco, em oito anos, fomos cinco vezes campeões. Parece que está tudo feito mal para trás, mas não está. E, portanto, é melhorar aquilo que de mal foi feito, aproveitar aquilo que de bom foi feito. Há uma estratégia bem delineada para aquilo que é o futebol, já, já o disse aqui, já o tenho dito durante a da entrevista que fiz à BTV. É, é um plantel curto, homogéneo, usando também a nossa formação, de maneira a que seja um plantel que nos permita pensar. Que, estamos, que vamos ser líderes do futebol nacional e que vamos ter um papel importante em termos europeus como esta época está a correr. Exatamente como esta época está a correr. Se, eu quiser, se quiserem acusar também o que é que está a passar nesta época, também podem falar sobre ela. Se calhar também está mal feita. Mas, de qualquer das maneiras, esta, esta é a premissa que nós temos todos aqui. Em relação àquilo que são entidades ou não entidades, o Benfica tem que liderar em tudo. Tem que liderar no futebol nacional, tem que liderar nas instituições, tem que liderar no papel social, tem que liderar em tudo. Faz parte da nossa essência, faz parte do nosso ADN. E isso não passa pela cabeça de ninguém que eu não possa pensar assim. São duas premissas que eu tenho para o Benfica. A proximidade com os sócios, unir outra vez o clube e ganhar. Estas são as palavras de óbvio, servem elas para o futebol como para as modalidades. Em relação à relação com os rivais? Relação com os, a relação com os rivais serão sempre os nossos rivais. O sport, neste caso estamos a falar do Sporting e do Porto, estamos sempre a falar dos nossos rivais. Para a indústria do futebol, aquilo que tiver que ser feito em conjunto com todas as equipas do, do, da, da Liga Portuguesa será feito. Em termos de relações pessoais, vão-se manter aquelas que são hoje comigo, porque de respeito, mas acima de tudo, defesa do meu clube. Francisco Benítez, a propósito de, desta questão dos objetivos, papel do clube no, no futebol português e a relação com a Federação, com a Liga e com os rivais. Ok, uh, nós aqui vamos objetivar, portanto, para nós a hegemonia, o que queremos para o futebol do, do, do Benfica é hegemonia em Portugal e hegemonia em Portugal é ganhar três campeonatos em, em quatro. Uh, depois, queremos também, como já disse na entrevista, queremos uma presença constante e uh, consistente. Nos oitavos de final ou nos quartos de final da Champions. Não é uma, uma presença esporádica, é uma presença constante e consistente. E para isso nós temos que definir um plano estratégico. E é esse plano estratégico que volto aqui a referir, feito por gente que sabe de futebol, com objetivos claros, e estes são os objetivos que nós vamos fazer, e a partir daí construir. Construir uh, os perfis uh, dos treinadores, os perfis dos jogadores, construir toda uma estratégia montada para lá chegar. Obviamente. Que uh, o, o plantel curto, e eu gosto de ouvir falar uh, que agora quer plantéis curtos, até uh, no passado os plantéis eram, eram, eram longos e, uh, e, e, não, e, e nessa altura não se lembrava dos plantéis curtos, mas ainda bem que, que, que agora já quer plantéis curtos, porque nós também queremos exatamente plantéis curtos uh, com. Contratações cirúrgicas, e aqui a contratação cirúrgica é mesmo cirúrgica, não é tipo o Cádiz, é mesmo cirúrgica, e, uh, e, e a partir daí uh, de, de, de definir uh, todo, todo, todo o, o perfil da, de jogo. É importante para nós. Definir o perfil de jogo? O perfil, o, perfil, o perfil do plano. O perfil o plano criar um plano. Definir o perfil um, de jogo? O, o perfil de jogo tem que ser não, um, se vai, vamos se vai, ver, um perfil versátil. De pensar, é, mas se vai definir sabendo. o perfil de jogo, vai, tem vai ser o treinador que... também, não? Não, o treinador. Mas vai ser treinador também? Eu não vou ser treinador. Quem vai, quem, quem vai definir o perfil de jogo são pessoas. É o que acabo de dizer. É um plano estratégico que nós vamos fazer, onde vamos definir tudo um o que necessitamos tudo o que necessitamos para atingir o nosso objetivo. Mas, que é para não continuar nessa o navegação à vista. perfil de perfil de, de jogo, dessa navegação à vista, que acaba, vista que acaba a dizer, mas vão, vão. é óbvio que o perfil de jogo vai ser... Eu não um estou a ler, Soberitas, a eu, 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 você não, está, não, está não a falar está do, a do, as meu, as do meu navio, mas eu não estou a ler, você está, o, o Soberitas soberita está eu a ler. Eu posso ler porque Experites, eu tomo por notas, eu preparo. Se calhar também se preparasse a sua entrevista, o seu trabalho, provavelmente não andava na navegação à vista mas eu não quero não nesse E por Portanto, queremos. Acabo -lhe de dizer esta esta que nós queremos com o plano estratégico que temos, com gente profissional que vem trabalhar conosco, que tem conhecimento profundo sobre o que é o futebol e que nos vai ajudar neste caminho. Não queremos Uh, ter uh, este, este conceito de eu, uh, que, uh, eu sozinho consigo resolver tudo, uh, não queremos isso e, portanto, uh, definir o que é que, o, qual é o rumo e onde é que queremos chegar com, com profissionais para lá chegar e depois, a partir daí, uh, adaptar. Isto tem que ser sempre tudo, uh, tem que haver aqui pequenas adaptações, mas o rumo está traçado e o objetivo está definido. Relativamente à, à relação com, com a Federação, com a Liga e com, a relação é, com a federação os mais rivais em... ou clássicos rivais do Esporte do aí, uh, aí uh, em relação à Federação aí, e à Liga, o Benfica. Tem que se dar ao respeito. Uh, e, portanto, eu já dei um exemplo, acho que a nossa relação, quer com a Liga, quer com a Federação, uh, tem sido uh, relativamente uh, enfim, menos ativa do que aquilo que eu gostaria de ter. Uh, a Liga e a Federação têm que se habituar a respeitar o Benfica e a defender o Benfica uh, e não ser sempre a defender os outros clubes contra o Benfica. isso nós temos visto várias vezes isso acontecer e, portanto, eu isso quero, quero, quero terminar. Relativamente a, a, aos rivais. Os rivais, uh, os nossos pilares que nós temos uh, uh, e que quer trazer para o Benfica que é a coisa que não, que não há, que é a transparência e a democracia. Portanto, nós não vamos relacionar-nos com nenhum clube onde a transparência e a democracia não sejam uh, também uma, uma palavra de ordem. Isso para nós é um ponto de ordem. Todos os clubes onde a transparência e a democracia uh, não imperem terão as portas uh, da luz fechadas para nós. Rui Costa, quer replicar? Não há, muito para, não há muito para replicar, sobre, é tudo transparência e, e por aí fora. No fundo foi ao meu encontro, disse aquilo que eu acabei de dizer, mas, mas tem que ser assim e, portanto, que assim seja, a relação com a, com a Federação e com a Liga, o Benfica tem que liderar. Tem que liderar esses processos também, tem que estar à cabeça desses processos também. Portanto, não adianta estar escondido atrás disso e, e é o que vai fazer. Portanto, vai ter um papel muito ativo. Como de resto tem vindo a ter, e portanto não há muito mais a dizer sobre isso. fiquei Continuo muito curioso porque num papel cabe tudo, é como num PowerPoint, cabe aquilo que nós quisermos e no PowerPoint cabe sempre tudo. Uhum. Nós vamos ganhar três campeonatos, nós vamos chegar sempre a, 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 aos oitavos de final da Liga dos Campeões, com este, escolhendo o um modelo de jogo, escolhendo o um modelo de jogo, com estas pessoas que vêm passado, que continuamos a não saber Francisco. quem é. Se tivesse realmente objetivos, volto-lhe a dizer, nós não conseguimos chegar ao lado de nenhum sem objetivos. E o que me diz, e o que tem dito aí, é que eu não posso prometer nada, eu não vou fazer eu não, não posso eu dizer nada, dito, eu não sei o que, que é que não vou dizer. Portanto, quando posso prometer. Part... É assim que começa a falar, você começa a falar, eu é que fazer. eu hoje sempre. E, portanto, o que é importante ter objetivos, porque só com objetivos é que nós conseguimos criar estratégias e ter um rumo. E o que tem acontecido no futebol do Benfica é que não tem rumo. Acho... Você hoje faz uma. Você... Você hoje investe 100 milhões, amanhã investe de 9 quando pode ganhar o Penta, mas investe só nove, depois a seguir. Uh... É, é, define as coisas como, uh, como quem, manda, quem manda é o treinador, quem manda é o presidente, é. enfim, na, na questão continuamos a falar no futebol, na questão do futebol e portanto, nesta, nesta matéria uh, sem objetivo e sem rumo nunca vamos conseguir acertar é. porque podemos, ou seja, até o relógio quando está parado acerta duas vezes, não é? E portanto, nós sem rumo e sem estratégia é. até podemos acertar é. de vez em quando, mas a consistência que eu lhe digo e a consistência de estar permanentemente no, nos oitavos de final e nos quartos de final da liga, só com um plano e que só com o um rumo e só com o um objetivo é que, se, é que se concretiza. Pode não gostar de papéis, é verdade, pode não gostar, mas prefere o dedo no ar e ver de onde é que vem o vento. Não, mas eu... eu não, não sei, não sei trabalhar assim. Mas eu, eu... Francisco Benites, relativamente ao tema da, da formação, qual é o conjunto de propostas que, que apresenta a lista B? Expansão Olha, do Seixal, é... que tipo de aproveitamento do talento que é formado no Benfica-Campos? É... Aqui, aqui a verdade tem que ser dita e a questão da formação do Seixal é um legado do Luís Filipe Vieira e que nós temos que lhe agradecer porque deixou, efetivamente, no Benfica obra feita e, obra, e essa obra é a Academia do Seixal. Não podemos deixar de lhe dar aqui, de agradecer o trabalho que aqui ficou. E essa, esta, esta formação do Seixal permite-nos a nós formar... Uh, talentos, mas hoje em dia o que tem acontecido no, no Seixal, basicamente, nós estamos a formar para vender. Voltamos sempre à mesma história. Formamos para vender, compramos para vender. E o que nós queremos aqui alterar é formar para ganhar. O ganhar tem que estar sempre à frente. Eu sei que me vai dizer que se também quer ganhar, mas uh, não é a demonstração que se tem visto, não é essa. Tem-se pensado muito mais. Assim que o jogador entra, dá os primeiros. Os, os primeiros jogos na, seleção, na, na equipa principal uh, ao fim de seis meses nós sabemos que começa logo aqui um, um, uma, uma, um fornezinho para tentar vender o jogador porque vai valer milhões enquanto o que era importante era nós termos esse fornezinho porque sabemos que o jogador nos vai dar títulos é isso que nós queremos e, e, e nessa e além de que a formação e está aqui um exemplo disso a formação é um veículo de Mística. Quando nós conseguimos levar a formação até à equipa principal, eles transportam a mística, habituam-se a ganhar, criam o seu conjunto a esta vontade de ganhar. E é isso que nós queremos que, através da, da formação, conseguir transmitir, não só a mística, voltar a recuperar aquela mística feita por, por gente da formação e com o objetivo claro e de ganhar, ganhar, ganhar. em relação ao benfica os planos? Só em relação ao papel é claro que o papel conta, mas eu ouço aqui falar do papel, e quando eu digo falar, meter as coisas no papel, é criar uma estratégia, criar uma estratégia, criar uma estratégia, mas nunca falámos aqui em estratégia. Se vamos ganhar, queremos ganhar três campeonatos e chegar à Liga dos Campeões, não sei quantas vezes, e portanto está no papel mas para isso é preciso uma estratégia, mas o que nós acabamos de dizer sempre é vamos fazer isto, mas não a estratégia, nunca, nunca anunciamos a estratégia, não anunciamos a estratégia, não anunciamos quem são as pessoas que vão ficar com o futebol, não anunciamos treinadores, não anunciamos nada, mas o papel está lá, e portanto não é com o dedo no ar, é com papel e é com trabalho, foi assim que o Benfica conquistou os títulos conquistou nos últimos anos. Em relação ao Seixal, bem haja, que haja alguma coisa que seja bem feita no Benfica até agora, e relativamente àquilo que é, é o trabalho desenvolvido no Seixal ao longo destes 15 anos, primeiro dizer que o Seixal, e nas casas do Benfica Campos, não tem só a ver com o, a formação, tem a ver com a casa também da equipa principal. E, portanto, quando se fala do, do Benfica Campos, tem que se olhar para aquilo que é o trabalho que é desenvolvido também da equipa principal. Relativamente à formação, que desenvolve o seu trabalho também no Benfica Campos, tem sido feito, de facto, um trabalho excelente, um trabalho de, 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 de excelência mesmo. O Benfica hoje é uma verdade, tem jogadores espalhados pelo mundo inteiro. Saídos da Benfica Campos, fruto deste trabalho. É um clube que tem hoje, nos 18 clubes da primeira divisão, todos os eh, jogadores da formação, em todos eles, jogadores da formação. Quando eu voltei ao Benfica ainda para jogar, não tínhamos quase um jogador eh, na primeira divisão, quanto mais no Benfica. Hoje, o Benfica, ao longo destes anos, tem tido sempre jogadores da formação na equipa principal e tem distribuído jogadores para, pelo Campeonato Nacional, formando jogadores para a primeira divisão, numa panóplia de jogadores que nunca mais acaba. Relativamente àquilo que nós pretendemos da formação, é evidente que é continuar a trabalhar com ela, é evidente que é continuar a fazer crescer os jogadores, é evidente que é metê-los na, na, na primeira equipa, fazer los chegar à primeira equipa. Como eu tenho dito e anunciado, este trabalho tem que ser sempre bem medido. Há uma porta de entrada para a equipa principal, mas ela tem que ser. Aberta pelos jogadores também não pode ser dado como adquirido. Uh, uh, e não é verdade que os jogadores. Ou seja, é, é um facto que quando se fala. Do, é fácil dizer que os jogadores saem e não ficam no Benfica para, para nos dar títulos. Temos muitos campeões nacionais saídos da formação, muitos mesmo campeões nacionais saídos da formação. E depois, quando se fala das transferências, é preciso saber também o porquê é são as transferências. Mas isto não tem a ver só com o dinheiro que entra no Benfica. Isto passa, vai muito para além do dinheiro que, tem do, que, que, que entra nas contas do Benfica. Isto tem muito a ver também com as decisões dos próprios jogadores. Isto tem muito a ver com o mercado nacional, que não permite a nenhum clube português de manter durante muito tempo jogadores portugueses em Portugal. Isto tem a ver com a nossa liga e muitas vezes, até mais do que o dinheiro, tem a ver com a projeção das ligas. Não é com o Benfica, é com a projeção das ligas. E por isso é que muitas vezes sai até prematuramente, porque são eles próprios que já não querem cá ficar e não temos, não temos forma de os manter muito mais, muito mais tempo. Isso já aconteceu com alguns jogadores de saírem mais cedo, outros mais tarde, como foi o caso do Rubandiz. O Rubandiz claro. manteve-se no Benfica três anos já com o mercado muito alto, por exemplo. Benitos. Claro, esse é sempre o argumento uh, e por isso eu, há um bocadinho estava a dizer, o Benfica deve liderar também aí, porque a Liga aí devia, devia se preocupar mais em desenvolver o nosso campeonato, fazer com que o nosso campeonato fosse mais apetecível para que os, aí também poder ajudar o Benfica, que é um, um dos principais portadores, a, ficar, a conseguir manter os nossos jogadores mais tempo. Mas uh, aquilo que acaba de dizer não é, não é verdade 100%. Porque é assim: se me dissesse que os jogadores uh, saíam daqui porque só queriam ir ganhar dinheiro, está a ver? Eles, não, eles provavelmente iam para o Médio Oriente ou iam para a Ásia porque ganham muito dinheiro. Não, eles querem ir, o que acaba de dizer, eles querem, querem ir para melhores ligas. E é aí que o Benfica tem que trabalhar. Tem que trabalhar no sentido de ter melhores resultados e veja, se o Benfica estiver, veja que a estratégia começa a montar-se, se o Benfica estiver consistentemente nos oitavos de final ou nos quartos de final os jogadores já não querem sair de uma equipa vitoriosa, já não querem passar por uma equipa que provavelmente não chega tão longe na fase. Depois, se juntar a isso uh, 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 acabar com comissões a intermediários que não fazem uh, que não têm interesse rigorosamente nenhum e não comprar tantos jogadores que não jogam no Benfica já está a ver, nós conseguimos aumentar a receita e baixar os custos. E com este dinheiro todo, nós já temos capacidade de manter os nossos jogadores mais tempo no Benfica e eles além de, de gostarem de estar no Benfica porque chegam mais longe nas competições europeias, também temos a hipótese de lhe pagar um pouco mais. Sr. Benítez, é uma suposição sua. Claro. O Sr. Benítez até hoje nunca lidou creio eu, nunca lidou com um jogador de futebol. E, portanto, está a, está a pôr as suas palavras na boca dos jogadores de futebol. Eu, eu lido diariamente com os jogadores de futebol, eu lido diariamente com os jogadores que saem da formação, eu lido diariamente com os nossos jogadores da equipa B e, portanto, sei aquilo que lhes estou a dizer, não estou aqui a dizer algo que não seja a realidade do futebol. Disse, repetiu aquilo que eu disse no sentido de dizer que é a própria Liga Portuguesa que não oferece a estes jogadores a possibilidade de continuar nas grandes países não é um acaso isto não é um acaso para ninguém não é só os jogadores da formação do Benfica é todos os jogadores Isto relaciona-se com todos os jogadores não é só com os jogadores da formação do Benfica e portanto aquilo que eu lhe acabei de dizer é que no panorama do futebol nacional nós em Portugal não é o Benfica é nós em Portugal não conseguimos oferecer aos jogadores quer financeiramente quer em termos de estatuto aquilo que existe nas, nas Big Five neste caso nas, nas cinco ligas principais e é isso que faz com que o jogador a partir de uma determinada altura pretenda ir para estas ligas, não implica só uma questão financeira, implica uma questão de estatuto, independentemente, deixa me só finalizar, independentemente da nossa prestação europeia ou não, porque a prestação europeia, por melhor que seja, são seis jogos de fase de grupos, dois de, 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 de oitavos de final e, e dois de quartos de final, por exemplo. O que, se, o, que eles, o que o jogador pretende hoje é, mesmo os estrangeiros que vêm para Portugal, e não existe só no Benfica, existe... Nos outros clubes também, é dar o salto por uma destas ligas. Algo que nós temos de tentar interromper esse processo mais, ou, ou impedir esse processo o mais tempo possível dando condições a estes jovens crescer no Benfica. E, portanto, isto envolve não só os jogadores, envolve os seus próprios empresários, envolve os valores que estão, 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 estão juntos com esta... nestas transferências, quer para os clubes, quer para os próprios jogadores, e que faz com que o jogador chegue a uma determinada altura da sua carreira e queira dar o salto para fora. E eu estou a falar com conhecimento de causa de falar diariamente com os jogadores e negociar com os jogadores. Não estou a dizer oh, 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 aquilo que lá, eu acho lá, que devia fazer. Desculpe lá, mas Você, eu vou lhe dar um exemplo concreto. Você quer um exemplo concreto do João Félix? Diga lá. O João Félix, que vocês... Porque... Deixe-me acabar. Assim que ele começou a dar nas vistas, enviaram um emissários a todos os, os clubes a, a ver quando é que o vendiam. Andava, andava Luís Filipe Vieira em Itália, desculpe, andava Luís Filipe Vieira em Itália a dizer que ele era, ia ser o próximo Cristiano Ronaldo, ia ser o próximo isto. E depois, a seguir em junho, veio dizer que afinal não queria vender. Nós sabemos, aquilo que me está a dizer, é bonito. esse sim é bonito na teoria, na prática não é isso que está a acontecer no Benfica. Na prática, assim que um jogador começa a dar nas vistas, há logo todos os intermediários que vão, que vão bater a todas as portas para vender os, os Benfica os, os jogadores. Portanto, não vale a pena. Você estar a dizer que porque conhece muito bem os jogadores, porque lida muito bem com os jogadores, o negócio não é esse. Todos nós sabemos que o negócio é assim. Caso contrário, nós tínhamos conseguido manter alguns jogadores que saíram prematuramente do Benfica. Não deveriam ter saído tão cedo, percebe? Porque porque a vontade de vender era muito maior do que a vontade de reter e de fazer com que o Benfica com esses jogadores ganhasse. Eu não também não lhe estou a dizer. Que o jogador na sua vida não vai, não, não, vai, não vai para outro clube, claro que sim. Nós não queremos manter os grandes talentos aqui eternamente. Agora, o que nós não podemos é deixar que ele saia quando ainda nem sequer ganhou nada pelo Benfica. E, e é isso que tem que ser feito. Nós não podemos ter uma academia onde estamos ali a, a, a ter os ovos e acabamos por vender os ovos e as águias vão voar alto, mas com outros emblemas que não com o Benfica. Isso eu não isso eu não estou de acordo. Permita-me só, permita só uh, em dois segundos dizer lhe uma coisa tão simples quanto isto. Mas acredita mesmo que para se vender um João Félix nós temos que andar a bater à porta de alguém, não? Está a, que está, está a, desprezar, está a desprezar o valor do, do, do João Félix? Não, não Nós temos que andar a bater à porta de alguém para tu... vender um João Félix e depois, um, um, e depois só finalizando. E está-me a falar, deu o pior exemplo de todos. Bem. Está a falar de uma venda de 120 milhões de euros é e então. está a contestá-la. Claro, por isso é que a... está é um Mas acha mesmo que o um clube em Portugal em Portugal, seja em que circunstância for, Pode não fazer uma venda de 120 milhões de euros. Mas a questão não foi não fazer. 120 milhões de euros. Não foi não fazer, de foi, de fazer. Acabou, foi provocar. provocar. Permitam-me que me, -me lhe diga. Ah. A provocada a venda do João Félix. Sim, sim, sim. Nós vendemos um jogador por 120 milhões de euros certo. e provocámos essa venda. E provocámos. Fomos não, bater não, não. à porta dos clubes para nos pagarem 120 milhões exatamente. de euros. Basta ver. Ou, ou saber, basta, a, saber, basta ver a fotografia. É, que que é, que é, que que é o pior que ele exemplo que podia dar. Se calhar tinha aí algum exemplo melhor para dar do que uma venda de 120 milhões de euros de um jogador que naquele ano foi a revelação do ano internacionalmente, e que, está no Benfica, internacionalmente é? e que nós fomos bater à porta para vender o João Félix Sim. peço imensa desculpa pronto então vamos peço mudar, desculpa. Peço, vamos mudar se para não sabia isso é mais uma coisa que imensa desculpa não peço de desculpa, é não, um, não sabia é mais não, uma coisa sei, que, está sei, sei isso, que não entre em diálogo vou... em... não vou entrar num diálogo deste Também. peço imensa desculpa não diálogo deste nós estamos a falar de um jogador que veio da nossa formação foi transferido por 120 milhões de euros e estão a dizer que nós tivemos que andar a bater à porta. Vamos mudar um de assunto, vamos passar para as modalidades. Uh, uh, objetivos para, para este mandato, uh, de uma forma genérica, Rui Costa. As modalidades, uh, para mim, tudo aquilo que seja mando sagrado num campo ou numa quadra, para mim, vale o mesmo. E, portanto, aquilo que nós acabámos de dizer aqui para o futebol, vale para as modalidades, vale para todas as modalidades do Benfica. É verdade que nos últimos dois anos, três anos, uh, o vôlei tem sido a modalidade mais vencedora das nossas modalidades. Mas também não é menos verdade que nós iniciámos um projeto eh, onde somos o único clube em Portugal que temos 10 equipas a competir. Temos 5 masculinas e 5 femininas, e portanto, eh, isto nas modalidades de pavilhão. E portanto, isso custou-nos aqui algum tempo de dar eh, continuidade a este projeto, de iniciar este projeto também com, com, com a área feminina. Eh, é evidente que, eh, como, eu, como eu acabei de, repetir, de, de referir, sendo a equipa do Benfica é para ganhar sendo assim, que a equipa do Benfica é para ganhar, e neste momento temos duas, três modalidades que têm que crescer algo para, para, se, para se igualarem. À aquelas que têm ganho, aos nossos rivais que têm ganho nas modalidades. E, portanto, já neste mercado foi feito um, um mercado de aproximação a essas equipas. É, está bem estipulado o que nós já queremos para, na, na próxima janela de mercado. Está tudo uh, identificado quais são as lacunas de cada modalidade e aquilo que nós podemos orçamentar para cada uma delas. E, portanto, vai haver um, um acréscimo de qualidade, um acréscimo de, de, de subsídio, um acréscimo, um acréscimo de orçamento para que, de, para que se possa dar Cada vez mais qualidade às nossas equipas, quer elas masculinas, quer elas femininas, que no feminino nós temos tido resultados, temos obtido resultados fantásticos, quer no futebol até, como, como no, nas modalidades, e portanto é um projeto que está bem vincado na nossa cabeça e que será para crescer cada vez mais, não descurando nunca aquilo que leva as pessoas ao pavilhão portanto, ganhar. E, e, e vamos, vamos querer ganhar nas 10 nas, nas equipas das modalidades, com toda a certeza absoluta, num plano bem direcionado. Francisco Benito. eu vou, vou pegar exatamente nisso, ou seja, eu estou perfeitamente de acordo. Na parte do, das modalidades de pavilhão de feminino, estamos muitíssimo bem, no, futebol, no, no masculino, uh, estamos pior, que só o vôlei é que nos tem dado as, as alegrias. No entanto, eu vou pegar exatamente nisto: de levar os, os, os adeptos ao pavilhão, e é isso que nós temos falhado é. ultimamente. Uh, temos falhado em levar os adeptos ao pavilhão e eu gostava de e, e nós temos formas de o fazer uh, como é que nós podemos aproximar ainda mais os adeptos uh, das modalidades porque as modalidades muitas vezes temos a jogar em, em pavilhão os pavilhões estão praticamente vazios uh, quando nós devíamos levar adeptos lá e podemos fazê-lo enfim eu lembro quando eu quando eu vinha com o meu pai fazer os jogos uh, os sábados e os domingos à Benfica nós tínhamos, uh, vinhamos, havia, havia uma coordenação de jogos e podíamos, uh, no, fi, no final dos do Jogos, por exemplo, haver, no, nos alto-falantes do, do, do estádio, apelar para os adeptos desirem ao estádio aos pavilhões. E isso hoje em dia não é feito. Não há essa vontade de levar os adeptos junto às equipas nos pavilhões. E deveríamos, deveríamos fazê-lo. Uh, quer uh, ao, ao nível da. da do futebol, que era ao nível da BTV, utilizar a BTV também para. Comunicar e divulgar, utilizar, enfim, todos os canais de comunicação do, do, do clube para levar mais gente aos pavilhões que é era, que era necessário. Uh, o, orçamento ser, o orçamento ser repartido, e hoje em dia isso não acontece, ser repartido por modalidade vai nos permitir a nós de perceber exatamente quanto é que cada modalidade tem em termos de receitas e em termos de custos e depois poder fazer essa gestão. E nessa gestão nós queremos alterar aqui também. Criando, lá está, um plano estratégico para as modalidades, e, nesse plano estratégico, também definir para cada modalidade os objetivos que nós queremos. E queremos também definir o que é um diretor geral para as modalidades, diretor que depois terá para cada modalidade de pavilhão o seu team manager, responsável por, pelo orçamento e responsável pelos resultados. E esta é a estrutura que queremos ter para, o, para, o, para, o, para a modalidade de pavilhões de pavilhão, que hoje em dia, enfim, não, não, não funciona, é, apesar de, volto a dizer, na parte do, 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 do feminino de pavilhão está bastante bem e aí há que dar os parabéns porque temos tido bons resultados. Uma, a quer é responder? Com o mesmo modelo que está no masculino, com o manager, com o diretor-geral e com o vice-presidente para as modalidades. Então, Isso está então, então, lá. Está. Continuamos. Aqui também não podemos saber quem é o, é o diretor para as modalidades. Também não podemos saber. Só o eu, eu, assim, dia 11. Não, eu estou a fazer não, a pergunta porque acredito que os benficistas queiram saber-la também. Mas eu respondo-lhe à questão. A questão é assim: todos os nossos, o que eu vou buscar são profissionais bons. Sim. E os profissionais bons, está a ver, não estão no desemprego. São pessoas que estão hoje em dia a trabalhar, têm as suas entidades com, com que estão a trabalhar e que estão comprometidos connosco. que para a partir saber? daí, que a partir do momento em que, uh, no dia 10, eles. Automaticamente comunicarão às suas entidades que vêm se juntar a esta equipa, porque eles estão comprometidos, sabem exatamente, uh, uh, foram eles que nos ajudaram a definir este, este, este programa. Branco, e, portanto, então. não vale a pena continuar uh, não, a dizer digo, isso, porque não, assim eu não vou buscar ninguém que esteja. Que seja, que seja propriamente uh, alguém que não percebe uh, do negócio. Portanto, são pessoas que percebem do negócio, uh, sabem exatamente o que é que estão a fazer e, por isso, estão a trabalhar já noutras entidades. E não vou estar, uh, como eu também não quero que venham para o Benfica uh, levantar suspeitas de que A ou B pode sair, não quer também fazer a mesma, não quer que façam uh, uh, aos outros aquilo que não gostam que me façam a mim. O que em relação à assistência nos pavilhões, como é que pode é ser curta, melhorada? É demasiado curta, temos que criar mais sinergias para que os nossos pavilhões estejam cheios. Não basta falar ao tifalante eu também sou do tempo de, do, do sábado à Benfica, jogava de manhã e depois ficava para as modalidades todas até ao futebol, ou pronto, havia o futebol às três horas e depois as modalidades. É necessário encontrar... Meios. Já é necessário encontrar meios, e nós estamos a planear isso também, para dar mais vida ao Estado da Luz, até mesmo em dias que não há jogos. Essa é a primeira, é a primeira coisa que se tem que fazer. E daí dar mais conhecimento aos nossos adeptos daquilo que se vai passar nos nossos pavilhões que normalmente o futebol toda a gente sabe mas nos pavilhões essa informação tem que ser cada vez mais corrida tem que ser cada vez mais dinâmica de maneira a, a, a puxar os nossos adeptos aos pavilhões também porque os nossos os nossos atletas das modalidades também merecem isso e também precisam disso e portanto depois envolver a nossa massa associativa de forma a terem o mesmo gosto pelas pelas modalidades ou aproximado àquele que tem pelo futebol e para isso vamos ter que criar aqui variedíssimos mecanismos já há o cartão das modalidades já há o sócio modalidades já há uma série de coisas mas qualquer das maneiras temos que dar mais vida não é só aos pavilhões mas ao próprio estado da luz até mesmo em dias que não há jogo. Portanto esta casa tem que estar muito bem identificada pelos benficistas e o facto da ausência de público nos pavilhões é algo que penaliza muito até porque vemos quando os pavilhões enchem nas fases finais das competições a dinâmica que dá ao clube. Francisco Pinites em relação ainda aos atletas das modalidades que são normalmente chamadas de amadoras a verdade é que são homens e mulheres que se dedicam de uma forma total à prática dessa modalidade, pretende mudar, de alguma forma, essa gestão? Dos é, eu... atletas, das modalidades que são, normalmente são apelidadas de amadoras, a verdade é que temos aqui pessoas a dedicarem-se de uma forma profissional. Uh, pretende mudar alguma coisa? Não, o que queremos mudar é, conforme com esta estrutura, porque esta, lá está, a, a questão do orçamento, que depois deverá ser dividido por cada uma das modalidades e haver uma gestão uh, completa sobre os custos e as receitas e aí podemos de alguma forma uh, investir um pouco mais em cada uma das modalidades mas eu não creio que seja que o problema esteja aí uh, está está sobretudo na, na, na forma como está a ser porque veja uh, temos, uh, temos o nosso o nosso desenho ali da segunda circular que tem metade das nossas receitas metade das nossas receitas e tem quase o dobro dos títulos portanto a questão aqui uh, eu diria que a forma como o dinheiro está a ser um, gerido, é que pode estar aqui, poderá ter aqui a ver com algum despesismo ou, ou, ou então a má alocação do, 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 do dinheiro. Mas uh, queria aqui também uh, só, só dar mais uma ideia uh, que tem a ver com o facto de uh, nós queremos arranjar e vamos arranjar um, um patrocinador para as cinco modalidades de pavilhão. É algo que nos vai permitir ainda dar mais receitas às modalidades e para, para, para o, o investidor ter as cinco modalidades de pavilhão poder patrocinar as cinco modalidades de pavilhão dá-lhe uma certa segurança em termos de investimento porque é, terá uma, uma visibilidade muito superior do que apostar só numa e caso enfim, não, não ganhe numa das modalidades ganhar nas outras quatro consegue ter uma visibilidade e um retorno do investimento muito superior do que se apostar apenas numa das modalidades é mais difícil assim Ricardo esta razão uh, rapidamente a relação a este estatuto dos atletas das modalidades, que são normalmente chamadas de amadoras, como eu perguntei. Sim, para o não são amadoras mas... e não é verdade que não temos orçamentos delineados para cada modalidade, isto não é nada verdade. Nós temos orçamentos delineados para cada modalidade. Eu peguei nesse projeto agora. Porque no relatório de contas não para tudo. Quando entrei, a quando entrei, para, para, quando entrei para, para presidente do clube, quando assumi a presidência do clube, ocupei-me do mercado de transferências das modalidades também. É estranho que se fala, o que se está a falar de, de, das modalidades e da estrutura de, das modalidades, quando o, o seu próprio Benitas, na sua entrevista à BTV elogiou o, o grande trabalho que está a ser feito, por Fernando Tavares que é o vice para as modalidades, e portanto, continuamos a dizer uma coisa assim e a mesma coisa não, portanto, está a ser feito um grande trabalho para as modalidades, agora já vejo, já vejo aqui uma panóplia de críticas tremendas, mas há um orçamento para cada modalidade, estes orçamentos são ajustáveis às necessidades de cada modalidade, porque nós fazemos o um mercado, como sabem, por exemplo, no básquet, o mercado é muito volátil, tem a ver com os estrangeiros que chegam para o básquet e portanto é muito volátil, uh, outras modalidades não são, não, são, não são dessa forma, mas, por exemplo, posso adiantar que já esta época, quer o, quer o nosso handball, quer o nosso basquet entraram na Liga, na Liga Europeia da, da Modalidade, fruto também de um trabalho que foi feito já neste, neste período e que tem vindo, não, não, não foi tudo agora, mas tem vindo atrás, tem vindo para orçamentar as nossas modalidades de modo a poderem voltar a ser competitivas como nós pretendemos. Repito que. O facto de nós termos investido em 10 equipas nas modalidades penalizou aqui de alguma maneira o crescimento das equipas. Agora está a ser atualizado e em breve três iremos competir com os outros, como temos de competir. Vamos mudar para a questão das infraestruturas. Aqui é porque, Diga Francisco, por favor. Uh, Parece-me que o candidato ali da, da lista A uh, da confunde da lista sempre da... o que é uma boa, uma ideia. Eu estou a dar ideias e considera que é crítica. Bom, às é... duas portas ah, já não oh, posso. Ser... É cada ideia que eu dou. Diz oh, que é uma crítica, oh, o que é que é? Que oh, que é que oh, Benito, existe... Não vale a pena. É porque de... eu posso, estou peço, a dar Dei ideias. Não vou por esse caminho, Sr. Benito. Não. não vou. Por só isso só isso. Respeito. por esse uma, caminho. Uma o meu caminho, e a minha razão de estar aqui. É dizer aos Benfiquistas aquilo que eu quero para o Benfica, aquilo que eu considero eu que seja oportuno eu... para o Benfica e não estar aqui constantemente a lamentar aquilo que você está a dizer, a lamentar aquilo que você vai fazer ou aquilo que fez no passado no Benfica. Vamos então ouvir não é Costa. essa a minha premissa de estar aqui. Eu estou aqui essencialmente para dizer aos benfiquistas e para debatermos, porque os benfiquistas, é aquilo que nós pretendemos para o futuro. Nós estamos como candidatos à presença do Benfica. Candidatos à presença do Benfica. E isso, isso, isso obriga a uma certa elevação da nossa parte. Mas é então, ouvir, benfica. Francisco Bunites, a propósito de. Desta, uh, desta é questão que é estava que a é de desenvolver. Que eu posso replicar, que está a haver está, está uma acusação falsa relativamente ao que eu digo sempre, eu estou exatamente aqui e vim aqui para mostrar as minhas ideias. Agora, cada vez que eu apresento uma ideia, o candidato da lista está diz que é uma crítica. Portanto, eu às duas por três já não sei o que é que se possa apresentar mais alguma ideia, porque se eu não disser que o que está a ser feito está bem, então está tudo é, é, é uma crítica. Bom, mas, por exemplo, então nesse caso eu vou avançar para, para as. A questão das infraestruturas. das infraestruturas, quais são os planos que ele tem? Sim, nós temos basicamente dois planos grandes e a, e a filosofia é, será sempre a mesma. É modernizar para dar mais conforto, mas também para rentabilizar. Isso é aquilo que queremos. E, portanto, em, ao nível do estádio, aquilo que o, que o candidato da lista estava-nos estava a dizer, é, é, as nossas ideias vão de, exatamente contra o objetivo que foi, que foi enunciado. Tem a ver dentro do estádio melhorar hum, a dinâmica do estádio com o colocando painéis, portanto, os painéis que lá estão já são enfim, do tempo do tempo da pré história do digital, portanto, substituindo aqueles painéis de maior interatividade e Acrescentando mais painéis digitais a, a, em todo o Estádio para poder aí também passar publicidade em todo, em, nos vários anéis do Estádio, criando aí também uma vontade, uma, uma envolvência muito maior para o, próprio, para o próprio espectador. Depois, em termos de, das cadeiras, enfim, as cadeiras que já foram vermelhas, agora são cor-de-rosas, também se pode melhorar nessa matéria, dando mais conforto. E, um, e finalmente queríamos também fazer aquilo que, que o candidato da listada diz, que é Transformar o estádio para que o estádio também viva fora do, dos grandes jogos. E nisso nós temos, por exemplo, a rentabilização do passo de estacionamento que existe no, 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 no estádio. Temos uma quantidade enorme de lugares de estacionamento que não estão rentabilizados e que poderiam ser rentabilizados no dia a dia. Nós sabemos que vai passar muito perto aqui do Estado da Luz uma estação de metro. Se o Benfica, falar com o Metro, no sentido de se construir uma estação. Porque ele vai passar aqui ao lado. Construir uma estação que possa, ser, que possa ter uma, uma galeria direta ao Estádio da Luz, podemos utilizar esse estádio, o estádio para as pessoas, na entrada de Lisboa, deixarem os seus carros no parque de estacionamento, rentabilizamos o parque de estacionamento e as pessoas pegam na, no, no metro e vão para, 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 para o centro de Lisboa. Portanto, são fora e dão vida uh, uh, ao, ao estádio, coisa que, como o candidato do listado diz. Uh, há pouco, quando, em, em dias de não de jogo. E esta é mais uma ideia, não é uma crítica, está a ver? É uma ideia. Para rentabilizarmos uma, uma infraestrutura que está completamente parada durante, durante grande parte da, da semana. Relativamente aos pavilhões, quais são as vossas propostas? Pavilhões é exatamente a mesma questão. Renovar os painéis e melhorar também as condições de conforto dos pavilhões é aquilo que também temos em termos de proposta. Neste tema, Rui Costa, quais são as propostas da lista? A? Bom, no, meu, no meu manifesto eleitoral, está, a situação do estádio está lá toda clara. Eu tenho anunciado isso ao longo da semana, ao longo de, destas duas semanas, tenho anunciado isso. É evidente que, estamos aqui, aquilo que é o interior do estádio parece que, excetuando o som, que também é para melhorar, a questão das LEDs entre os anéis publicitários, em vez de estarem a ser alterados para cada competição, as luzes do estádio para LEDs, para se poder fazer dinâmicas de luz no estádio, coisa que hoje não podemos fazer, as cadeiras já falámos, os ecrãs, isso é, é, estamos todos de acordo, isso está no meu, no meu manifesto eleitoral, portanto não venho aqui repetir nada nada demais. Para além disso, considero e sempre considerei e, e olhando para aquilo que é as ideias dos nossos sócios, dos nossos adeptos, penso que estejam a grande maioria, se não a, quase a totalidade, está, está de acordo de darmos mais imponência ao estádio por fora do que aquilo que ele tem hoje, criarmos aqui uma, uma simbiose entre o fora e o dentro, nos orgulho de facto. E essa é, uma, essa é uma parte do orgulho nossa de Benfica que, que acho que considero que, que seja oportuno neste momento, a, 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 as ações dentro do Estádio têm a ver com o facto do, do Estádio ter os anos que tem e, portanto, as naturais remodelações, as naturais alterações para, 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 para modernizar o estádio, para dar mais conforto aos nossos adeptos, que isso é essencial também, e se que estamos de acordo. Relativamente aos pavilhões, o mesmo, há já um desenho para o exterior do pavilhão, há uma coisa que não, não me agrada muito, que é entre a área... área é, neste caso a média Market, que está ali a área comercial e, a área comercial e, e os pavilhões parece não há distinção de nada e, e, e temos que queremos estamos a criar um desenho para o exterior dos pavilhões onde identifique mais os pavilhões com modalidades do estádio e para além disso mais dinâmica à volta dos pavilhões com algumas iniciativas que iremos fazer em relação à, àquilo aquilo que foi dito aqui Uh, o Benfica não, facto, não precisa de facto de, de, de carros estacionados para trazer gente ao estádio. O Benfica precisa é que as pessoas venham ao estádio para vir ao estádio. Portanto, a primeira a primeira preocupação é criar uh, atividades, uh, a criar situações que possam trazer os Benfiquistas ao estádio da Luz, utilizando o museu, utilizando aquilo que nós procuramos fazer agora à volta dos pavilhões, onde possa dar mais vida ao clube, onde possa identificar mais o clube e trazer mais pessoas à, à, à nossa área, à nossa casa. Uh, Francisco, quer, quer acrescentar mais alguma coisa a este não, tema? Eu acho que é, é o, o não, não, Ou seja, a vivência tanto nos pavilhões como no, no estádio. A vivência, para ser feita nos, assim, a vivência para ser feita nos pavilhões tem que haver atividades. Trazer cá as pessoas sem haver atividades nenhumas disse, é impossível. As pessoas não vêm atividades. cá porque nem sequer há uma zona ajardinada à volta do, do... Como havia antigamente, havia não, uma zona ajardinada à volta do estádio para as pessoas virem passear, porque não há espaço para isso. E, portanto, isso aí, isso aí sim acho que é um, é um projeto não... Uh, é, enfim, é, uma, é uma promessa que não tem pés nem cabeça, porque não sei o que é que as pessoas tirando a parte do museu, efetivamente, agora tirando isso e, e as visitas ao estádio mas enfim, uh, não estou a ver o que é que as pessoas mais vão fazer, porque na área envolvente poderia haver outro, outro tipo de, de infraestruturas, mas não há, não há espaço uh, e portanto, aí não estou não, sinceramente não percebo essa ideia Repito apenas que eu disse criar dinâmicas para que as pessoas possam voltar, não disse que as pessoas voltaram só por voltar, disse criar dinâmicas e não, e, e de facto não pelo metro, porque o Benfica não faz parte do metro. O Benfica é o Benfica e as pessoas têm que ir ao Estádio da Luz pelo Benfica e não pelo metro. Relativamente ao futebol feminino, que é uma, uma secção que está em franco crescimento no clube, o futebol feminino está em franco crescimento um pouco por todo o mundo, quais são os objetivos e as metas traçadas pela, pela lista A? Bom, o futebol feminino, se nós retirarmos daqui da, da equação o ano de Covid, onde o Benfica é à frente, e, e acaba por ir essa Liga dos Campeões, acaba por ser para a Liga dos Campeões unicamente porque é à frente do campeonato antes dele acabar. Nós podemos contabilizar aqui três anos completos, ou dois anos completos, e um que, que se inicia agora, e nesse, nesse trabalho eh, pouco ou nada a dizer se não elogiar, um pouco mais a dizer se não elogiar o trabalho que tem sido desenvolvido. Nós no primeiro ano subimos divisão, no segundo ano possível de fazer o campeonato fomos campeões, campeões da primeira divisão. Entrámos este ano na Liga dos Campeões, criámos Equipa B, criámos todas as categorias dos Sub-19 aos Sub-13, fomos campeões em todas as categorias, destas de, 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 de todas as categorias, em todos os campeonatos que entrámos, quer eles distritais ou quer eles nacionais, e portanto é um, é um projeto fantástico, é um projeto que tem, tem tido um desenvolvimento tremendo. Estou crente, estou muito crente que a breve trecho. Para se entrar na Liga dos Campeões Masculina tem que ser futebol feminino. Nós já estamos à frente nesse capítulo, já estamos, já estamos lá inseridos, já, estamos, já temos a nossa equipa a funcionar e a elaborar uh, da maneira como, como acabámos de dizer e, portanto, estamos num passo à frente. E é um projeto para crescer. É um projeto que hoje, face a tudo aquilo que nós criámos à volta do clube, uh, teremos que criar mais infraestruturas para albergar as nossas equipas femininas. Isso é um ponto assente, ou com o alargamento do Seixal, ou com, com a construção de uma cidade esportiva de maneira que albergue não só, não só o futebol feminino, e esse é, esse é um projeto que eu tenho em mente e que temos, temos obrigatoriamente de fazer para o bem do clube, face ao crescimento nós temos tido, quer nas modalidades, quer no futebol de formação, quer no futebol feminino, um espaço, um polo em Lisboa que permita a, a, a integração destas equipas e não, que não andem a jogar noutros campos, e o alargamento do Seixal para que elas possam também fazer parte do Seixal, até chegar ao ponto de estarem estáveis e poderem passar passado. a em relação ao futebol feminino, é, as é propostas da lista feminina, B? Uh, Estou perfeitamente de acordo e estamos de acordo. é aqui elogiar este, o trabalho. O trabalho do, do futebol feminino tem sido muito, muito bem feito. Foi pena termos, sermos, talvez, dos últimos grandes a chegar ao futebol feminino, mas ainda bem que chegámos, chegámos bem e estamos a ter bons resultados. Um, Ouço folgo e, e, e fico contente de saber que uh, admite a possibilidade do futebol feminino ir para o Seixal. Até hoje não o tinha dito, ainda bem que acaba aqui a dizer não. que admite que ele possa ir para o Seixal, porque é, é, é onde eu acho que, que deve estar. Acho que o futebol feminino, como acaba de dizer, deve se juntar com o futebol masculino. Portanto, para nós o futebol feminino deve também para, uh, participar, entrar na SAD, no conceito da SAD, e uh, também levá-lo para o Seixal, onde nós já temos todas as infraestruturas ligadas ao futebol e onde podemos. Rentabilizar essas infraestruturas. Uh, estou perfeitamente de acordo que também o centro de alto rendimento é, é, tem que ser uma realidade nos próximos, nos próximos anos. Temos que avançar rapidamente para isso porque não temos uh, infraestruturas e andamos com a casa às costas por vários sítios uh, com as nossas equipas, o que é francamente mau. E portanto, o centro de alto rendimento faz todo o sentido, mas a mim não faz sentido colocar lá o, o futebol feminino porque vamos estar a duplicar uh, as estruturas de futebol quando. Aquela que deve ser a grande cidade do futebol é o Seixal. E, portanto, se é a grande cidade, cidade do futebol, o Seixal, o futebol feminino, tem todo o mérito e toda a dignidade e conquistou-a. Para poder estar no Seixal juntamente com o futebol masculino. A aposta na formação também faz sentido para si? Claro, todo, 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 todo o sentido que faz e também será no Seixal, que deve ser com a ampliação que for necessário fazer. As ampliações devem ser feitas quando nós podemos depois ter rentabilidade esportiva sobre ela. E, portanto, alargar o Seixal para poder ter mais formação feminina e mais uh, uh, o futebol feminino lá, faz todo o sentido. O Benfica está a ter a primeira experiência na, na Liga dos Campeões Feminina, já teve o primeiro jogo com o Munique há alguns dias. Esta ambição europeia para acompanhar aquilo que é o perfil do, do clube, como é que se pode materializar no feminino? No feminino, a mesma coisa. O Benfica, quando entra, tem que ser sempre para estar no, no, no topo. E nós estamos a conseguir. O resultado que tivemos com o Bayern de Munique foi excelente. Foi pena, efetivamente, nós não temos começado já a trazer as nossas atletas do futebol feminino para jogar no Estádio da Luz, porque era um jogo que merecia o Estádio da Luz. Nós sabemos sempre que depois nos dizem ah, mas é que ainda não, não temos massa crítica para poder jogar no Estádio da Luz, o futebol feminino ainda atrai pouca gente. Bom, mas isso é o princípio do ovo ou da galinha. Uh, se nós nunca as trouxermos a jogar no Estádio da Luz, então uh, o público também não querá. Portanto, eu acho que em jogos destes, desta dimensão, e até para dar uma força e dar aquela motivação às atletas, deveriam também, deveria ter ser possível também jogar no Estádio da Luz, em, em jogos grandes, os outros jogar no Seixal. Como, como eu disse no início, vamos agora ter um, um período em que o uh, Francisco Bonitas vai colocar uma pergunta ao Rui Costa, depois o Rui Costa fará o exercício inverso e depois vamos uh, replicá-lo. Francisco Bonitas, tem então a palavra. Tenho aqui uma, uma pergunta que me foi, que me foi enviada uh, e que diz uh, José Eduardo Muniz, seu vice-presidente missionário disse que uh, se fez mais pela restauração do espírito do Benfica democrático em semanas do que em muitos anos. Disse ainda que esperava que Rui consiga conduzir o Benfica à recuperação da grandeza uh, de outrora. Em 13 anos uh, não nos levou a essa grandeza de outrora. Perdeu sete campeonatos, como disse, 11 taças de Portugal, fez a pior participação na Champions da história do clube e ficou em terceiro lugar no ano passado. Os órgãos sociais nos últimos 13 anos, se respeitaram o referido espírito democrático do clube e rejeitaram os pedidos de democracia e transparência por parte dos sócios. A pergunta é esta: porque havemos de acreditar que estas novas promessas não são apenas mais uma jogada eleitoral e que, se for eleito, o comportamento da última década não será o comportamento exatamente igual, uma vez que as pessoas que têm na sua equipa são exatamente as mesmas? Não. Olha, desde logo, porque eu não sou um elemento de campanhas eleitorais, portanto, eu não apareci no Benfica para as eleições. Desde logo, essa parte, eu acho que é subejamente conhecida a parte dos benfiquistas, aquilo que eu fiz pelo Benfica, ou aquilo que eu, que eu prescindi da minha vida, ao longo da minha carreira, inclusive para poder servir o Benfica. isso não conhece, Sr. Benítez, eu acho que devia se informar sobre isso. Portanto, não vou estar aqui a comentar aquilo que disseram, aquilo que disse Eduardo Muniz sobre esse, esse respeito. Eu acho que tem de ser avaliado por os três meses que eu tenho tido como Presidente e acho que nestes três meses muita coisa foi feita, sim, muita coisa foi feita. E depois, o que é que me faz pensar ou o que é que me faz dizer que isto será diferente? Bom, o Benfica tem a sua historial e isso é um ponto inegável. E Eu faço parte dessa história também, para o bem e para o mal. Disse que eu perdi sete campeonatos, mas eu também lhe posso dizer que eu ganhei seis campeonatos. Não sei quantos ganhou até hoje, eu ganhei seis campeonatos ao serviço do Benfica. Uh, também ganha taças e também ganha taças de liga, também ganha super taças parece que eu existo aqui só para o mal do Benfica e nunca estive. Mas é uma coisa que eu maguendo. É me aguento. O meu benfiquismo permite-me aguentar isso. Não estarei aqui só para o bem, também estarei para o mal, mas também tenho que, dar, tenho que reconhecer alguma coisa de bom também. Porque de facto. O meu benfiquismo, acho, acho que o meu benfiquismo e as pessoas que acreditam em mim e que me conhecem perfeitamente e que não estejam uh, no ponto de quererem criticar tudo aquilo que, como, como acabou de fazer, creio que conhecem perfeitamente o meu benfiquismo e a minha seriedade e a minha lealdade perante este clube. Portanto, essas são as minhas maiores premissas. Eu sou do Benfica, eu dei mostras toda a minha vida a ser do Benfica e dei mostras toda a minha vida de ser uma pessoa leal ao clube correta com o clube e com uma grande paixão pelo Benfica. A minha carreira, os meus dias de Benfica falam por, por si, falam por si só. Não tenho que estar aqui a de, Marcelo a de, Almeida diz não, ao de, posso acabar Bom. não tenho que estar aqui a, a, a anunciar o verão de 93, a minha ida para a Itália, o meu regresso ao Benfica, a minha posição hoje, não tem o meu regresso quando o meu regresso? Eu regressei ao Benfica ter mais, ter mais cedo. Podia ter regressado mais cedo, sabe isso? Não sabe? Dia? Mas, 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 é mas, mas deixe-me só... Peço deixe que, de que não também, mas, igual, mas eu agora tenho só a responder isto porque isto mostra, isto mostra, efetivamente mostra o desconhecimento que está aqui sobre o futebol. Quando diz que eu podia ter regressado mais cedo, como? Diga-me lá como. Olha, o Nuno Gomes regressou mais qual... cedo. Foi? Nuno Gomes Sabe porquê é que o Nuno Gomes regressou mais cedo? É quando mas diga porquê. Mas... Pois, mas isto só não vale a, a pena falar só por falar. Peço só não em só em algo, um segundo. Não vale a pena falar só por falar. As pessoas quando falam têm de dizer alguma coisa. Uhum. E não é só tirar para o ar só para criticar. O Nuno Gomes veio para o Benfica... deixa me finalizar. Não, você acusou-me, de eu... Deu... ou disse-me que eu podia ter... Vamos por aqui, que eu podia ter regressado mais cedo. O Nuno Gomes regressa ao Benfica porque rescinde com a Fiorentina, porque a Fiorentina entrou em falência, Isso coisa que não aconteceu com o Rui Costa. E o, e, o, e o Benfica tinha 45 milhões no ano 2000 para me contratar. O Benfica tinha 45 milhões para me contratar porque se tivesse eu tinha vindo mais cedo. Hum. Deixe-me só finalizar, porque se tivesse eu tinha vindo mais cedo. Porque a questão não foi o Rui Costa. Nunca foi o Rui Costa, nunca se prendeu com o Rui Costa. A questão prendeu-se sempre com o meu valor, que felizmente conseguiu alguma coisa na vida. Uhum. E, portanto, os meus valores eram demasiado altos, ainda hoje eram, para, comprar, para contratar alguém para o Benfica. Portanto, lembrar que eu fui, que eu fui da Fiorentina para o, para o Milan com 29 anos, 29, anos, uh, uh, 29 anos, por 43 milhões de euros. O uhum. Benfica estava em condições de me contratar nessa altura, não então não podia regressar ao Benfica mais cedo. Mais uma vez, de nós tarde. queremos atirar para o ar sem saber o que é que estamos a dizer. Nuno Gomes, infelizmente, peço, peço com no um sentido um dele, felizmente ter regressado ao Benfica, infelizmente pelo motivo que foi, porque a Fiorentina entrou em falência e ele teve que sair. Rui Costa, coloque, por favor, na pergunta... A Fernand... Não, eu, eu, perito, a única pergunta que eu tenho mesmo, ou para já, a pergunta que eu tenho, não preciso trazer papéis... Com aquilo que me estão a transmitir para eu dizer, porque é tudo muito genuíno, é tudo muito puro o que sai deste lado, a única pergunta que eu tenho para dizer, e uma vez que tem-se falado tanto em democracia, e a palavra de ordem daquele lado é sempre democracia, como se eu estivesse a fazer alguma coisa que não mostrasse essa clareza com as pessoas, essa democracia com as pessoas, eu pergunto ao oh, Sr. Benitas: se não ganhar as eleições, se vai manter essa palavra também, para si mesmo? De democracia. A democracia, sim. Ah, claro que sim. Pronto, ainda bem. Era só a única coisa que eu quero ouvir. O é é que não se de, vai... de manter? Não, porque, porque no dia a seguir às eleições, se não respeitar a decisão dos sócios, não está a ser democrata como está a E, portanto, é isso que eu lhe estou a perguntar. Vamos ouvir a Vai respeitar a, a decisão comigo. dos sócios e dos, eu, no, dos nossos sócios após as eleições. Se vai ser tão democrata quanto isso. Porque vai ser umas eleições abertas a toda a gente. E, portanto, será a voz dos sócios a ditar aquilo que, quem, qual dos dois é que estará aqui no dia 10. E eu pergunto-lhe, se não vencer as eleições, se vai usar essa palavra também para si. Ficou, ficou, para clara, si, ficou, clara, a pergunta, ficou clara a pergunta, vamos e, à resposta. E, ficou ficou e unindo o clube, que é aquilo que nós todos queremos? Vamos lá ver. Claro, objetivamente, eu vou respeitar, como sempre respeitei, a vontade dos adeptos. Agora, o que me está a dizer é que está a pedir união. A união não se pede. união conquista-se, a união conquista-se. Conquista e o que eu estou a dizer, e o que eu vou dizer é... Seja transparente, seja democrático e seja ambicioso e a União acontece, é normal. Agora, se, não respeito, se, se também não respeitar os seus compromissos, não esteja à espera que eu seja subserviente nem conivente, Exatamente. Como, como foi. Exatamente. E por isso, eu, isso Exatamente. não vão ser. Isso eu não vou ser, eu vou ser exigente, porque os benfiquistas que votarem em mim estão a dar um mandato de exigência para para Exatamente. Cu, para. para uh, ter a certeza que vai cumprir aquilo Exatamente. Que, que, Exatamente. Que, que, que acabou de, de enunciar e que se comprometeu aqui com os sócios. Portanto, nessa Exatamente. perspectiva, terá toda a minha democracia e todo o meu, todo o meu apoio para poder uh, cumprir aquilo que, que, que acabou de prometer aos sócios, tudo. Agora, se não cumprir, eu também cá estarei para o criticar. Aquilo que tiver mal elogiar aquilo que tiver as, bem. As, sem dúvida, as nenhuma. críticas, S são, as críticas são, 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 segunda, são. Segunda pergunta, Francisco pares. Agora, eu vou ler outra a vez. Desculpa, de, aceitar, de aceitar o veredito. Paulo Costa, segunda pergunta. Eu vou ler porque também uh, para, para para ser mais uh, direto. Domingos Joás de Oliveira é erguido no processo sacazul. Ainda juntamente com o administrador da SAD Miguel Moreira, fortemente envolvidos no processo cartão vermelho. Os outros dois membros da sua lista são arguídos ou foram em processos judiciais por práticas de crime de colarinho branco. Um deles tem uma clara incompatibilidade estatutária por ser dirigente de outro clube, União de Santarém. E o próprio não. Rui é proprietário de uma empresa que é parceira do Benfica. Tudo isto é verdade, são factos. Não. São factos, pergun não, não é. Pergunto-lhe se pode garantir aos benfiquistas que o nome do clube não voltará a ser envolvido em suspeitas de prática de crimes. E que medidas concretas tem para acabar com a promiscuidade e conflitos de interesse entre membros dos órgãos sociais e empresas nas quais têm participações ou outros interesses financeiros? Vamos lá ver, Goste. onde é que eu sou parceiro do Benfica? Qual é a minha empresa que é parceira do Benfica? Do Benfica, Footlab. Footlab é parceiro do Benfica. Se for ao site do Benfica, Está lá o quê? parceiros Parceiro. e depois a seguir aparece um Amigo. Quando eu falei de, na entrevista, quando eu respondi sobre essa questão. A está feita, Francisco. Não, mas é que tu não está a dizer para Fez a pergunta, eu posso responder, não posso. Pode, pode. Posso estava a perguntar Quando Francisco, fez essa pergunta. pergunta, quando fez a pergunta do Footlab e que, e que eu à, à tal situação do Footlab, eu não sou parceiro nenhum do Benfica, o Footlab não é parceiro nenhum do Benfica, portanto, nunca teve uma parceria com o Benfica em termos efetivos. Aquilo que o Benfica, a única vez. A única vez que o Benfica, que alguma coisa do Benfica entrou no Footlab, para além das, das equipas todas, das nossas modalidades que já lá foram oferecidas por mim ao longo destes anos, a única que teve entrada no Footlab foi, foi a, a, os campos de férias do Benfica. A preços... Apre... É, mas deixe-me finalizar que você, você está, a, está a dizer que eu sou parceiro do Benfica e não sou parceiro do Benfica. Acho coisa que está de... no site. Não, está você site. está a confundir com uma escola do Benfica, com uma escola que paga ao Benfica, paga ao Benfica uma escola de linda a velha que paga ao Benfica para lá ir treinar. Ou seja, paga ao Benfica aquilo está tempo. No site. Aquilo... Eu não a posso. Nada. Paga o pode, pode posso aplicar, posso terminar. Assim. Paga ao Benfica. Para uh, aquilo que tem a, a pagar para ter uma escola em à velha. A e depois, por sua vez, escola. em paralelo, que não tem nada a ver com o Benfica, vai lá a treinar quando tem que ir lá a treinar. Não mais do que isto. Portanto, o leve não tem rigorosamente nada a ver com o Benfica e, e escuta uma coisa, sabendo? Escuta, que, que para mim é uma coisa permente, é uma coisa que eu quero esclarecer os sócios do Benfica. Eu não andei a rejeitar tudo o que andei a rejeitar na minha vida para servir o Benfica. E se quiser que eu lhe ponha aqui contratos, eu ponho. E se quiser que eu lhe ponha aqui o contrato de administrador, com prémios, com prémios de, de, de campeão nacional que nunca recebi por opção própria, para depois sujar as minhas mãos ou enganar o meu próprio clube. O meu próprio clube com comissõeszinhas ou com aluguer de campo de 60 euros. Eu não faço isso, mas está-me a dizer a mim, eu estou-lhe a responder àquilo que o senhor está a levantar como questão. Eu nunca me servi do Benfica para nada senão pelo meu amor. Mais nada. Mais nada. este é ponto assente e eu acho que os benfiquistas que me conhecem e que acompanharam a minha carreira e que são coerentes sabem perfeitamente disso. Esse é um ponto número um. Ponto número dois: leu mal os estatutos. Porque o Zé Gandarés não está em cumprir tudo estatuto nenhum. Primeiro porque é segundo suplente, segundo porque ele é apenas acionista da SAD, não faz parte da SAD do, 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 do clube que ele representa. E portanto, e mesmo não assim, e mesmo no... assim está em processo e mesmo assim está em processo de finalização. De ter ligação ao clube. E, portanto, não está em cumprir, aqui é para se dizer verdades. E, portanto, da mesma forma que eu digo, a minha honra em relação ao Futebol e a tudo aquilo que relaciona com o Benfica, a minha honra, quando eu digo que a minha honra ninguém toca, é porque não, há, não dou motivos a ninguém para tocar a minha honra. Relativamente a todos os outros processos, ainda ninguém foi acusado, começámos assim e acabámos assim. Ainda ninguém foi acusado. Não, não estará no Benfica, com certeza absoluta, quem, quem zelou o Benfica, se for acusado de alguma coisa, quem zelou o Benfica, porque ninguém está acima do Benfica. E, portanto, não venha com essa conversa de. De, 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 cumprir, de cumprir o, o nosso regulamento, o porque isso não é verdade, e sabe é perfeitamente que não é verdade. Da mesma forma que quando, quando me acusou Luísa, essa situação eu também, do claro, FuteLab... Eu vou-lhe o tempo todo para dizer o que quiser a seguir. Uh, quando me acusou do, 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 do FootLab, Tem se confuso, for ao estatuto, eu nem sequer era diretor, por isso é que eu considerei o que eu considerei sobre essa resposta. Desculpe, vamos lá ver uma coisa, uh, e vamos ser claros. O que diz o estatuto é que não pode ter relação nenhuma Sim. E o senhor, o que me acaba de dizer que tem relação? Eu não tu, tenho relação tem, nenhuma. A, a Foot Lab, não, acabei de dizer que eu Lab, não tenho relação. relação. Não, não tem, mas acabou de me dizer não. agora que vão lá às colinhas. As colinhas não são sim. do Benfica. Então eu pergunto-lhe, como oh, é que oh, aparece o oh, lá, mas como não é vou querer que entrar em que Aparece no site do Benfica uma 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 empresa que não tem nem sequer Puta. um tem... existe algum contrato entre o Futlab? Não, não é nenhum Como é que aparece no site do Benfica? Nenhum contrato. Eu não disse que iam lá as colinhas do Benfica, não foi isso que eu lhe disse. Desculpe lá, como não é que eu vou Não ponha na minha é boca palavras que eu não disse. Não ponha na minha boca palavras que eu não disse. Escolinha de Linda a Velha. Não lhe disse tu que era às escolas do Benfica. Portanto, não ponha na minha boca as coisas que eu não disse. Diz. Porque isso levantar para o ar não é justo. Não é justo. Sim, lá está. O seu benficismo depois é muito importante. Mas depois deixar falar os outros é que não. Eu volto-lhe a perguntar, volto-lhe a dizer: como é que é possível haver no site do Benfica uma empresa que se diz parceira. Está lá, no site, vai ao site, eu não fiz nada do outro mundo. Fui ao site e está lá escrito parceiros, e aparece Footlab. E o que me está a dizer é que no site do Benfica, Está um parceiro que não tem relação nenhuma com o Benfica. Como é que isto é possível? Porque a única parceria que houve. Então existe parceria. É. Não, não, não. Eu explicando quais foram as parcerias. Mas, eu mas não pode. Oh, não, não pode haver parceria. Peço, peço, Sejam, uh, quero, rápidos, quero entender uh, a culpa uh, das de... Não, não, e não, não, a não a entender quero entender porque quero deixar no ar uma não situação dúbia. Quero deixar dúbia, nada no ar. Deixar só... no ar. Eu até estou eu à espera que o Conselho Fiscal, desde o dia 12 de julho, me responda. Peço eu imensa desculpa. Quero deixar no ar uma imagem dúbia de uma coisa que eu lhe estou a dizer e estou explicar, eu já lhe expliquei. Mas... E pôs na minha boca coisas que eu não disse é mais, uma, que vez. Que que mais uma vez, mais uma vez, pôs coisas mas, na minha boca é, que eu não, não disse. Que eu não estrago a minha relação com o clube por maneira nenhuma, muito menos que... por uma parceria que me podia render 200 ou 300 euros. Esqueça isso. Mas eu eu, eu não... já prescindi de muito dinheiro na minha vida, muito dinheiro mesmo na minha vida para poder, por escolha própria, servir o Benfica. Não estrago as minhas mãos por 100 ou 200 mas ou 300. Homem, euros. Quer... Vamos avançar, lá vamos isso. avançar peço, lá isso peço, Vamos avançar Falar, eu estou a falar das coisas, eu a falar, não. De, ah, falar de uma questão legal, ficou, e, e eu estou um lhe a falar de uma questão tem... legal, não, e eu não estou lhe a falar de uma questão, para, questão para. legal. Até porque quando levantou o problema, quando levantou esse problema, uh -huh. usando uma página do meu filho até os meus filhos foram buscar por causa disso. Uh -huh. Quando usou esse problema com os meus filhos, mas eu nem fico, sequer, eu, desculpa, eu nem desculpa, tenho, sequer, tem, era que, era avançar, já estamos a dar tudo. Nem sequer, foi vocês que levantaram, foi eu. Não estou a citar, a esperar da resposta. Não, estou a falar da Futlab, você ainda não me respondeu da Futlab. Desculpa, mas como é que não existe, como é que não existe? Peço desculpa, vamos ter que avançar, de facto, ficou determinado que, que no final uh, cada um dos candidatos pode dirigir aos sócios uh, dos de Benfica, uh, começamos por Francisco Benítez Bom, ficou claro esta noite uh, Também está escrito. Uh, as propostas, quem é que apresentou aqui propostas e quem é que uh, continuou uh, uh, as propostas que, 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 que tinha. Nesta perspectiva, eu gostava de, de dizer o seguinte: os benfiquistas no próximo dia 9 vão escolher entre dois rumos diferentes. A lista da continuidade, gasta, com as mesmas caras, que nos levaram até aos, que levaram até às capas dos jornais pelos piores motivos. Por outro lado, tem a lista B, a lista que representa a mudança de rumo, de rostos, e apresentamos uma proposta baseada em gente competente, credível e com provas dadas e de grande benfiquismo. Concretizamos as nossas propostas, coerentes, como sempre, e defendemos. As nossas propostas baseadas na transparência, na tradição democrática e na ambição desportiva. Por um Benfica campeão, com valores e tradição, vota Lista B. Recosta, a sua oportunidade de se dirigir aos sócios do Benfica. O que assistimos aqui hoje foi mais uma vez um rolo de nada que apresentou-se tudo e mais alguma coisa, mas um rolo de nada, porque não se sabe o diretor desportivo, não se sabe o diretor para o futebol, não se sabe o diretor para as modalidades, fala-se do metro de chegar ao Benfica, portanto, fala-se de uma série de coisas que o papel encaixa tudo. As pessoas a mim conhecem, sabem do meu Benficaismo e sabem que eu não sou nenhum, nenhuma pessoa para aparecer num momento como este só porque sim. Não preciso de notoriedade, não preciso de valores financeiros, porque não é, não é isso que eu tenho no Benfica, e, portanto, estive tive ao serviço deste clube desde os meus oito anos de idade, com a interrupção de 12 anos, e nunca, nunca aí sequer deixei de, de seguir e acompanhar, e, e ser quase um embaixador até do Benfica lá fora. E quem me acompanhou neste, neste meu percurso no Benfica sabe perfeitamente qual é a minha relação com este clube, e sabe perfeitamente, e posso garantir isso, que jamais aceitaria este cargo se eu tivesse rapos de palha, se eu tivesse a necessidade de oportunismo, de algo, do que quer que fosse, para chegar a esta dimensão. E portanto, aquilo que eu prometo. Aquilo que eu prometo e aquilo que eu garanto é um trabalho incondicional em prol deste clube, pondo este clube à frente de tudo e todos. Nada, nada é superior ao Benfica, não há ninguém superior a este clube e, portanto, o meu empenho, a minha dedicação, a honra que, pode, que eu posso vir a ter e a responsabilidade de assumir uma, este cargo, eh, permite-me aqui dizer que eh, é 24 horas sobre 24 a trabalhar para, para o nosso clube com uma estratégia bem delineada com objetivos bem traçados, porque conheço a casa por dentro, conheço a casa por fora, na proximidade com os adeptos, no engrandecimento deste clube, e tudo farei, mas tudo darei de mim, porque é um privilégio estar neste, neste, nesta posição. É uma grande honra, apesar da responsabilidade que é e que temos que assumir la de frente e sem, e sem demagogias, fazer aquilo que eu fiz, continuar a fazer aquilo que eu fiz nestes últimos três meses que nestes últimos três meses, num debate de uma hora e meia, não foram -me tocados. Mas nestes últimos três meses, aquilo que, que eu fiz eu, parece-me que deixa bem claro, muito claro, da possibilidade que eu tenho de gerir este clube e daquilo que eu pretendo para este clube. E, portanto, no sábado peço acima de tudo que haja uma grande votação que definam entre uma pessoa que se dedicou sempre ao clube e uma pessoa que apareceu nos atos eleitorais. E, portanto, com o devido respeito, com o devido respeito. Mas que eh, haja uma grande afluência às urnas e que se dê mais uma demonstração de grande benfiquismo, porque neste momento, no momento de viragem do clube, na abertura do novo ciclo, é preciso que cada benfiquista também assuma essa responsabilidade, venha votar e vote bem. Voto listado. Agradeço aos candidatos a disponibilidade para participar neste uh, debate que procurou uh, esclarecer os benfiquistas. Uh, recordo, mais uma vez, que caso seja necessário que as eleições se vão realizar uh, no próximo sábado, dia 9 de outubro. As urnas abrem às 8 da manhã e encerram às 10 da noite. No site oficial do Clube pode encontrar toda a informação sobre os locais de votação. Boa noite.